Olá, saudações. Aqui quem vos fala é Raul Sibiapina. Eu sou servidor público, federal, estadual. Trabalho como perito criminal e também como professor de física. E a convite do Agora Eu Passo, quero montar para você uma revisão focada em noções de física para a prova da PRF. Espero poder contribuir com você, relembrando alguns conceitos, selecionando questões bem interessantes, questões focadas na prova, tendo em vista que a maior parte delas foram coletadas de certames passados, elaborados pela própria banca, a mesma que vai elaborar a prova da Polícia Rodoviária Federal, que é a banca CESP-SEBRASP, com o formato daquilo que é importante para ser cobrado numa prova e que vai exigir de um futuro policial rodoviário federal. Então, eu te convido para que a gente possa discutir alguns tópicos. Eu me baseei muito pelas duas últimas provas, dos dois últimos certames, 2013 e 2019, coletando os itens de mecânica. Haja vista que na prova de 2013, muitos tópicos não caíram mais na prova de 2019 e que também não cairão na prova de 2021, tendo em vista que o conteúdo programático foi apenas a parte de mecânica. Então, a prova é uma prova interessante. É uma prova que cobra do candidato tanto a compreensão de conceitos, em que você tem questões teóricas, basicamente, como também alguns cálculozinhos que são importantes. Eu te convido para que a gente possa começar, nesse momento, a tratar de alguns tópicos que serão importantíssimos para a sua aprovação. Vem comigo, vamos lá então. Vamos lá acompanhar aqui o nosso passo a passo. Acompanhe aqui comigo, nesse caso aqui. Vamos lá? Bom, para a gente começar então, eu selecionei para vocês especialmente aqueles tópicos que foram mais recorrentes, como eu falava, nesses dois certames. A gente vai abordando os tópicos à medida do possível. E, claro, sempre procurando apresentar um breve resumo teórico focado naquilo que é importante e, logo em seguida, itens no mesmo layout, no mesmo formato dos que são abordados para a nossa prova da PRF. Vem comigo, então. Vamos lá. O primeiro tópico, pessoal, que eu selecionei para vocês foi o tópico sobre lançamento horizontal. Porém, pensando numa situação mais corriqueira da demanda de um policial rodoviário federal, coloquei aqui um itemzinho que tem a ver com o disparo de uma arma de fogo. Você visualiza aqui uma pistola, nesse caso aqui, dá para você observar o estojo sendo ejetado e o projétil, nesse caso também, sendo disparado. Muitas pessoas imaginam, basicamente, que o projétil, ao ser disparado, ele segue, vamos pensar, numa trajetória retilínea, o que não é verdade. Através do efeito gravitacional, o projétil que é ejetado, ele vai, basicamente, sofrer determinado desvio. E esse desvio, como eu disse, é fruto da ação da força peso, da força gravitacional. É tanto que, no caso de disparos com distâncias muito elevadas, distâncias até quilométricas, no caso aí dos disparos feitos por snipers, além do efeito gravitacional e o efeito também da resistência do ar, eles levam em consideração vários outros efeitos, para que ele possa acertar mais facilmente o alvo, levando em consideração esses prováveis desvios que possam acontecer. Para o nosso caso aqui, a gente vai pensar uma situação ideal em que o projétil disparado da arma de fogo, no caso aqui uma pistola, e que ele vai sofrer um desvio na vertical. Bom, basicamente o que a gente vai tratar é isso. Ele vai ter dois movimentos. Um movimento horizontal, vamos pensar aqui, um movimento horizontal, em que, uma vez que não há nenhuma força atuando na horizontal, o movimento vai ser do tipo retilíneo e uniforme, e na vertical, como a gente sabe, esse movimento vai ser do tipo movimento retilíneo uniformemente variado. Ok? Então, não confunda, não esqueça esse detalhe. Aí você pode perguntar assim, professor, mas não tem a força do disparo? Muito cuidado. Quando a espoleta ela é deflagrada, que você tem a emissão de energia, essa energia ela vai ser transmitida para o projétil e vai ser ejetado numa alta velocidade. Porém, pessoal, depois que o projétil sai do cano da arma, não tem mais nenhuma força na horizontal, caso você negligencie, caso você despreze a resistência do ar.
A única força que vai atuar nele é a força peso que atua verticalmente, tá ok? A gente vai tratar isso com você passo a passo. Então, por não ter nenhuma força na horizontal, ele tem um movimento retilineiforme, de acordo com o que rege a nossa famosa primeira lei de Newton. E na vertical, ele vai ter a força peso atuando. Por esse motivo é que o movimento vai ser do tipo retilíneo, uniformemente variado. Tendo em vista que essa força na vertical é uma força constante. Então, o que é que a gente precisa analisar? As características. E essas características, elas vão ser analisadas agora para cada direção. Vou tratar agora com vocês ao longo do eixo X, que é a direção horizontal, e também ao longo do eixo Y, que é a nossa direção, nesse caso aqui, vertical. Bacana? Então, vem comigo. Vamos aí, na sequência, encontrar essa sequência de características que são individualizadoras para cada direção. Então, aqui você tem, ao longo do eixo X, como eu disse a você, o movimento é uniformemente variado. E se você analisar ao longo do eixo Y, esse desvio que o projétil teve pelo efeito da gravidade, né, o efeito gravitacional, a gente vai analisar, então, agora, esse passo a passo, cada um dos movimentos. Vamos lá, então. Coloquei para você aqui, a princípio, só para a gente analisar aqui essa sequência, só colocar para você aqui. Imagina, então, o seguinte, mais uma vez. Imagina que você tem aqui o nosso projétil, ele vai ser ejetado, olha. Como eu disse, muitas pessoas acham que ele vai retilinamente, mas ele tem um desvio. E esse desvio, como a gente vai analisar, depende de alguns parâmetros, depende da distância que a arma está do anteparo, onde ele vai alcançar, depende também da velocidade, nesse caso aí, do próprio projétil, tá? E alguns parâmetros que são importantes. Então, disparando aqui no caso, olha só, ele foi disparado, ele teve esse desvio. Então, vamos lá, o que é que acontece? A distância que ele anda na horizontal, ele percorre na horizontal. Bom, você viu que esse movimento, pessoal, é de que tipo? É o nosso famoso MRU. Professor, por que que mesmo na horizontal o movimento é uniforme? Você sabe, simplesmente, pessoal, porque na horizontal a força resultante ao longo do eixo X é nula. Por quê? Porque a força do disparo só ocorreu no disparo. Depois que o projétil sai do cano da arma, né, que ele tem essa balística externa, ele não vai ter força na horizontal. Só teria se a questão levasse em consideração a resistência do ar. Mas como as questões... basicamente, na maior parte delas, a gente trata aquela situação ideal, é muito provável que também caia na tua prova, assim como já foi cobrado nas várias outras questões que a Banca CESP elaborou, tanto para concursos da PRF, como também para concursos da perícia criminal, creio que muito provável mantendo também essa mesma ideia. Claro que, em outra revisãozinha, a gente pode tratar de situações que envolvam somente a resistência do ar. Para essa, por enquanto, vamos então negligenciá-la. Bom, então, a distância que ele vai percorrer na horizontal, galera, dependerá do quê? Vamos lá, então. Dependerá de dois parâmetros importantes. Dependerá dessa velocidade inicial que o projétil foi ejetado. Velocidade, às vezes, depende da arma, é próxima, inclusive, da velocidade do som. Está em torno aí, em alguns casos também, menores, 200 metros por segundo, 250 metros por segundo. Depende muito da energia que ela vai, no caso, liberar durante o disparo. Tá bom? Então, na horizontal, a pergunta é, como é que você calcula a distância X? Gente, a distância X é a distância que ele percorre no movimento uniforme. E vocês bem sabem que essa distância é igual a quem? É simplesmente o produto da velocidade vezes o tempo. Então, na horizontal, essa velocidade ela não muda. A velocidade muda onde, professor? Na vertical, como eu disse a você, pelo efeito gravitacional. Então, se a gente quiser, nesse caso aqui, representar essa distânciazinha X, basta, então, você levar em consideração que o corpo vai efetuar essa trajetória. Vamos pensar aqui, a gente pode destacar a distância X, que é a distância, vai ser o produto entre a velocidade inicial e o tempo que ela demora, pessoal, para chegar até aqui, até o anteparo, tá ok? Ou seja, o projétil ele não vai chegar exatamente lá onde você colocou alinhado com o cano da arma. Ele vai sofrer um pequeno desvio, como eu disse, dependerá de alguns parâmetros, dentre eles a própria velocidade com a qual ele é disparado, tá bom? Muito bem, então aqui, eu destaco para você basicamente a nossa primeira equaçãozinha,
para o movimento na horizontal. Bem focado naquilo que pode cair numa prova, naquela situação mais individualizadora para um policial rodoviário federal, ok? Então, a distância que ele anda na horizontal é a velocidade do disparo vezes o tempo de percurso, o tempo que ele demora para se movimentar. Show de bola? Perceba uma coisa interessante. Pelo fato da distância ser diretamente proporcional ao tempo, olha só, você inclusive pode dizer que essa variação, uma vez que ela é proporcional ao tempo, é uma variação linear. Ok? Se você fizer um gráfico, vamos pensar aqui, da distância versus tempo, esse gráfico, claro, ele vai ser uma reta. Uma reta, olha só, em que essa declividade, pessoal, essa inclinação, ela é cada vez maior quanto maior for a tua velocidade. Não esquece disso. Tudo bem? A gente chama de coeficiente angular da reta, naquela parte de funções lá em matemática, tá ok? Bom, visto o lançamento na direção horizontal, eu pergunto a você, como é então que eu poderia calcular o tempo gasto pelo projétil para atingir o anteparo? Né? Ele foi disparado, mais uma vez aqui no caso, eu pergunto, como é que eu calculo o tempo? Muito simples. Se você, então, conhece essa distância da boca do cano, né, da extremidade do cano, até o anteparo, na direção horizontal, e também conhece a velocidade que, com a qual o projétil ou projetil saiu do cano da arma, é só você recordar aquela nossa expressãozinha. Distância é a velocidade inicial do disparo vezes o tempo. Porém, perceba, a distância X, queridos, vai ser exatamente a distância na horizontal. Aqui, ó, só você substituir. Distância é a velocidade do disparo vezes o tempo. Calculando o tempo, muito simples. A velocidade está multiplicando, quando você passar para cá, ela vai dividindo. Portanto, o tempo é a distância entre o cano da arma, por onde o projétil vai ser ejetado, e o anteparo. Basicamente isso. Professor, só isso? Só isso. Professor, mas ele não vai ter também uma queda na vertical? Vai. Mas é um movimento simultâneo, pessoal. Perceba que à medida que ele se move na horizontal, ele também vai caindo. Em outras palavras, o tempo que ele demora para percorrer na horizontal a distância D é o mesmo tempo que ele gastou para cair na vertical a distância Y. Tudo bem? Então, basicamente isso. Não esqueça de transformar, quando possível, as unidades aqui da velocidade. Beleza? Para deixar tudo na mesma unidadezinha. Isso é importante. Muito bem. E no caso do eixo Y? Como agora há pouco nós frisávamos, no eixo Y, o movimento é retilíneo, uniformemente variado. Professor, por que mesmo? Simples, pessoal. Simplesmente pelo fato de que na vertical, a força resultante que atua sobre o projétil é a própria força peso, né? Uma vez que tem o efeito gravitacional, que agora há pouco eu falava para vocês. Então, supondo que a força peso seja uma força constante, a aceleração é também constante. Desse modo, o movimento é, não esqueça, retilíneo, uniformemente variado. Show de bola. Então, vamos tentar aqui equacionar, mais uma vez aqui, observa, ele desce, ó, atingiu aqui o alvo. E na vertical, uma pergunta interessante, né, uma vez que ele efetuou, opa, essa trajetóriazinha, vamos pegar aqui, é o que ele caiu na vertical, é o nosso Y. E aí, pessoal, nesse caso, vocês lembram lá quando estudaram o ensino fundamental ou mesmo o ensino médio, era aquela expressão lá da distância, né, da posição S, S0, mais VO, vezes T, mais A, vezes T ao quadrado, tudo isso sobre 2. Bom, se você imaginar aqui a boca do cano como a origem, de cara, você já pode dizer que esse nosso S0 é zero. Além do mais, é interessante você saber que essa velocidade aqui, queridos, é a velocidade na vertical. É a inicial na vertical. Que no caso de um lançamento horizontal, essa velocidade na vertical, não esquece, ela é sempre nula. Professor, sempre, sempre. Sempre que eu disparar um corpo horizontalmente, o nome já diz, horizontalmente, ele só tem componente horizontal, ele não tem componente vertical inicialmente. Ele vai adquirindo componente vertical à medida que o tempo vai passando, tá
bom? Então eu posso também, nesse caso aqui, dizer que esse cara vai ser zero. E, professor, e quanto é a aceleração? Claro, gente, você já sabe, a aceleração na vertical é a gravidade, sem nenhum problema, sem nenhuma dificuldade. Então, essa distânciazinha que ele percorreu na vertical é o próprio S que você tem aqui. Então, eu vou apenas trocar o S por Y, já que é na vertical. Fica como nesse caso? Y. Então, a Y, que agora quem? É a tua gravidade. Coloca aqui para mim. É a tua gravidade. Tempo ao quadrado. Tudo isso, nesse caso aqui, galera, ó, sobre 2. Show de bola. Essa é a nossa expressão que nos dá, nesse caso aqui, o nosso Y. É o desvio que o projétil tem na vertical. Fruto de quê, professor? Desculpa. A garganta está um pouco aqui inflamada. Fruto de quê, professor? Fruto do efeito gravitacional. Então, resumindo, quando você faz o disparo de um corpo, quando um veículo cai numa ribanceira, vamos pensar assim, aquele movimento é chamado de movimento horizontal, em que na horizontal o movimento é uniforme, quando a gente negligencia a resistência do ar, que é o que é muito provável ocorrer na tua prova, e na vertical você tem, levando em consideração, tem que levar em consideração a força peso, a força gravitacional. Show de bola? Equaciona direitinho aí e, baseado no que a questão trouxer, você pode encontrar a solução adequada. Não esquecer, nesse caso, que uma vez que o Y varia proporcionalmente com o quadrado do tempo, se eu quiser construir um gráficozinho, vamos pensar assim, que relacione o Y versus tempo, lembra algo muito importante, que é a parte de funções, o gráfico claramente vai ser uma parábola. E, uma vez que a gravidade é positiva, essa parábola tem concavidade voltada para cima. É o nosso termo lá, que multiplica o fator x ao quadrado, como você visualiza, né, na função geral do segundo grau. Show de bola? Então, nesse caso, a função não é linear, é uma função quadrática. Perceba isso. Linear seria, como você viu agora há pouco, se fosse o lançamento horizontal. Beleza, queridos? Bom, e uma outra pergunta também muito importante é: e a equação da trajetória? Como é que você pode representar? Professor, o que que é isso? Equação da trajetória. Moçada, a equação da trajetória é uma função matemática que vai, de uma vez por todas, associar a coordenada do eixo das ordenadas, na vertical, com a coordenada do eixo das abscissas, que é a horizontal. Então, a gente já sabe representar o nosso x, você viu agora há pouco, o x é v vezes t, e o nosso y, acabamos de fazer, é a gravidade, tudo isso sobre 2, vezes o tempo ao quadrado, beleza? Bom, aí, como é que você pode, nesse caso, moçada, encontrar a equação da trajetória, ou função da trajetória? Isola para mim, aqui na primeira, isola o tempo. Como é que fica? É o nosso x sobre a nossa velocidade inicial. Tranquilo? Bom, pega o tempo, isola o x, não, isola o tempo, né? Isola aqui o tempo, traz para cá. Se você então observar bem, ó, a velocidade estava multiplicando, ela passou para cá, dividindo. Então, pega o tempo, isola, traz na segunda. Quando você colocar aqui na segunda, substituindo o tempo aqui na expressão, o que é que nós iremos encontrar? Olha que interessante. Gravidade sobre 2. Quem é o teu tempo? É o nosso x sobre v0, mostrado, ó, tudo isso ao quadrado. O que é que você observa nesse caso, portanto? Observa o seguinte, que o nosso y é igual à gravidade x ao quadrado, permanece o 2 aqui embaixo, velocidade do disparo também ao quadrado. E aqui eu chamo tua atenção para uma coisa muito importante, galera. Olha que interessante aqui. Nesse caso, este y é basicamente a relação que nós temos com a posição horizontal. E aí, interessante, agora há pouco eu te falava que, dependendo da velocidade do disparo, esse desvio pode ser maior ou pode ser menor. Tá bom? Então, vamos imaginar que eu fixe, no caso, uma distância da boca do cano para o anteparo. Distância fixa, a distância x é fixa. E eu vou fazendo disparos com velocidades cada vez maiores. O que que isso vai acontecer com o desvio? Ora, se eu aumentar a velocidade do disparo, perceba, o desvio vai ficar cada vez menor. Não é verdade? Ou seja, a chance dele atingir a posição que estava alinhada é mais elevada. Ok? Então, nesse caso aqui, pensando dessa forma,
Se você aumenta a velocidade de disparo, mantendo uma distância fixa da boca do cano até o anteparo, o desvio que o projétil vai ter na vertical é menor. Não esqueça disso. Pode ser algo inspirador para você na tua prova. Beleza? A outra coisa importante, pessoal, é que quando ele chega lá no anteparo, ele tem duas componentes. Ele prevaleceu com a tua velocidade na horizontal, porém, na vertical, ele também aumentou a sua velocidade, pelo fato de ter o efeito gravitacional. A gente tem aqui, ó, ele tem a componente horizontal, que era o teu V0, e a componente vertical, que é o que vai ser provocado pelo efeito gravitacional. Então, a tua velocidade resultante, no caso aqui do projétil, ao atingir o anteparo, seria isso aqui. Aí lembra que eu tenho basicamente duas componentes, dois catetinhos. Como é que eu iria calcular então a restante? Lembra que a hipotenusa, o quadrado da hipotenusa é a soma dos quadrados dos catetos. Tranquilo? Só não esqueça que essa velocidade na vertical lembra muito aquela equaçãozinha lá, VY, VOY, mais gravidade vezes o tempo. Sendo que na vertical, no lançamento horizontal, a gente não tem componente nessa direção, então vai ficar apenas o quê? Nesse caso aqui, ó, se eu fizer o VOY zero, vai sobrar apenas quem? A gravidade vezes o tempo que você tem como calcular. Então, tá aí. É como você poderia, nesse caso, determinar a velocidade resultante do projétil ao atingir o anteparo ou atingir, vamos pensar, o solo, caso não existisse um anteparo nenhum. Tá bom? Então, perceba que a gente tratou do lançamento horizontal de uma forma diferente das formas que são tratadas, vamos pensar, a nível mesmo de ensino médio, né? Pegando situações que, a princípio, não são aquelas situações diretamente ligadas ao dia a dia do PRF. É uma situação geral. Ajuda? Ajuda. Só que essa, como é mais específica, penso eu, ajudará ainda mais. A gente fica focado para inspirar naquilo que pode cair na tua prova. Então, elaborei para você aqui uma questãozinha interessante, né? Questãozinha aqui AEP 2021, já para te ajudar nesse sentido. Vamos colocar agora em prática o que a gente viu na teoria. Vamos lá, então. Vem comigo aqui. Olha só. Após o tiro efetuado por uma arma de fogo, horizontalmente, observe, por favor, horizontalmente, nesse caso aqui, um projétil é ejetado com velocidade inicial, olha só, velocidade inicial, que é o nosso V0, 200 metros por segundo, galera, em direção a um anteparo metálico do tipo plate, aquele muito comum nos stands de tiro, né? Placa metálica lá para você treinar a sua mira, a sua visada, efetuar seus disparos, sejam disparos rápidos ou disparos com visada. Localizado a uma distância de 10 metros, alinhado com o cano da arma, ou seja, a distância na horizontal, agora há pouco a gente tratava com vocês. Desprezando a resistência do ar e considerando a gravidade 9,8, olha só, metros segundo a menos 2, que é a mesma coisa, pessoal, que 9,8 metros por segundo ao quadrado. Eu coloquei 9,8 porque na prova de 2013, os itens de física caíram com gravidade 10. Porém, na prova de 2019, já caíram com gravidade 9,8. Vamos trabalhar em algumas questões com 9,8, outras com 10, e aí o que aparecer na prova, você estará preparado para executá-la. É possível concluir que, vamos lá, item 1. O desvio vertical efetuado pelo projétil ao longo do seu movimento é diretamente proporcional à sua velocidade do disparo. Será que é, pessoal? Agora há pouco nós tratávamos com vocês a situação. Nós chegamos à conclusão, nesse caso aqui, que na vertical, foi que nós concluímos nesse caso, na vertical foi a nossa equação da trajetória. Nós provamos para você que o nosso Y, só você voltar aí uns dois slidezinhos, é expresso de que maneira? Gx ao quadrado 2V0 ao quadrado. Será que através dessa expressão a gente pode concluir que o Y é diretamente proporcional à velocidade de disparo? Com certeza não. Por que não, professor? Porque você está vendo aqui que ela é proporcional, perceba, olha só, ao inverso do quadrado dessa velocidade de disparo, tá bom? Então, ela não é proporcional, ela é proporcional ao inverso do quadrado da velocidade.
E no item dizia que era diretamente proporcional. Ou seja, torna o item errado. Bom, professor, eu precisaria, então, mentalizar isso? Gente, é uma possibilidade. Porém, você também pode montar, como agora há pouco a gente fez. Eu sugiro que você construa. Porque se você aprende a construir, não tem como você errar. Show de bola? Vamos para frente. Tá, então, nós já fizemos. Ele está, basicamente, é um item errado. Vou pagar aqui para vocês. É um item errado, tendo em vista que foi provado que o nosso Y ele é proporcional ao inverso da velocidade do disparo ao quadrado. Quer dizer o quê? Quanto maior for essa velocidade do disparo, menor vai ser o desvio que o projeto vai ter. Isso negligenciando os outros efeitos. É o que a gente pode ter na prova da PRF. Tá bom? Então, só para lembrar aí no caso, já fizemos direitinho. Vamos para o item 1.2. Olha só, você já leu aí o texto, né? Já fizemos essa leitura. Mas então, supondo que o anteparo seja atingido, né? Ele não fala que o alvo é atingido, porque há um desvio em relação ao alvo inicial. O tempo de voo, o que é o tempo de voo? É o tempo de movimento. O tempo de movimento do projétil, desde o momento que ele foi disparado até atingir o anteparo, tá bom? Não esquece disso. É de 0,05 segundos. Ora, galera, vamos verificar. Você aprendeu a calcular o tempo, nós fizemos essa continha agora há pouco, né? Nós fizemos a demonstração. Se você conhece a distância do cano da arma até o anteparo, que no caso foi de quantos metros? Foi de 10 metros. E além disso, conhece a tua velocidade do disparo, na questão foi dado, 200 metros por segundo. Qual foi a dica que nós demos? Fácil. Trata no eixo X como um movimento retilíneo uniforme. Sendo assim, o tempo é simplesmente o quê? Distância pela velocidade. Professor, pode lembrar um pouquinho aí para a gente? Posso sim. Distância, velocidade vezes tempo. Logo, se eu quero descobrir o tempo, eu vou trazer para cá a velocidade do disparo, dividindo. Tá bom? Basicamente isso. Quando você, então, meus queridos, fizer esta continha aqui, olha só, faz rapidamente essa continha, é que você conclui que o tempo de voo, o tempo de movimento do projétil, do cano da arma até o anteparo, é de 10 metros sobre 200 metros por segundo. Você pode aqui, ó, despachar aqui o zero, despacha o zero, você encontra 1 sobre 20, que de cabeça, vocês são pessoas rápidas, tenho certeza disso, você encontra aí 0,05 segundos. É muito rápido. Piscar de olhos, basicamente, né? O tempo aqui de 0,05 segundos. E, de acordo com o item, torna este item corretíssimo. Ele está certo. Beleza? Tudo ok até aí? Vamos para mais um itemzinho. Aqui no caso, já coloquei para você, então está certo. Você de fato calculou encontrando 0,05 segundos. Bom, vocês estão percebendo que a ideia, pessoal, é você construir. Você construir, não precisa decorar. Tem alguns fundamentos de algumas expressões que são importantes. Mas se você aprender de uma vez por todas a construir os seus conceitos, montar o problema, meu amigo, ninguém lhe segura. E vocês bem sabem que, indo bem nos itens de física, que eu acredito muito que vão ser 6 itens novamente, pode ser um diferencial na tua aprovação. Por quê, professor? Porque os concorrentes nesse caso, né, pensando em como candidato, os concorrentes, muitos deles têm dificuldade em física. Vocês sabem disso. Então, se você conseguir já acertar ali alguns itens, quem sabe inclusive gabaritar a prova, meu amigo, eu tenho certeza que a tua vaga tem uma probabilidade muito maior de ser confirmada. E eu torço muito para que isso aconteça. Por isso que eu vou dar aqui também o melhor para que você possa realmente fazer uma excelente prova de física e garantir a tua vaga uma pré-APRF. Tá bom? Depois me fala se ajudou de alguma maneira essa aula, porque eu quero ter esse retorno. Bom, agradeço bastante, vai ser um imenso prazer, uma imensa honra ter algum retorno se essas dicas foram úteis para você. Eu espero que sim. Espero que sim. Posso fazer a diferença. Vamos lá, então. Elaborei aqui, então, a questãozinha, o item 1.3, observa, vem comigo aqui, então. O que é que ele fala para a gente? Caso não existisse o anteparo, que foi exatamente o modelo que caiu na prova de 2019, né, uma questãozinha que ele também tirava o anteparo num dos itens,
ou outros obstáculos, você não tem obstáculo nenhum, nem resistência do ar, nem nada, o tempo total de queda do projétil até o solo seria dado pela expressão tempo igual raiz quadrada de 2H sobre G, onde H seria a altura do cano da arma em relação ao solo, observa aqui, e G a gravidade local. Pessoal, será que está correto isso aqui? Vamos analisar. Como é que você pode montar nesse caso? Veja só. Você viu que o projétil, pegar aqui só para ficar melhor, a gente colocar aqui uma retinha, colocar aqui uma reta, observa aqui no caso. Imagina que aqui eu pudesse tratar, vamos pensar então, como o solo, observa aqui, e você imagina um projétil sendo disparado, tá ok? Pegar aqui um projétilzinho sendo disparado a partir de uma altura, pelo que ele falou para a gente, vou colocar para vocês aqui, uma altura H, não é verdade? Altura H em relação ao solo. O projétil foi disparado a partir de uma altura H. Aqui no caso, a altura H, que era a altura do cano da arma. Ele fez aqui um trajeto, você sabe, é um trajeto parabólico, uma vez que a função é do segundo grau, lembra? Então, como é que a gente pode calcular o tempo? Gente, muito simples. Agora há pouco a gente chegou na expressão de que o nosso y, só tirar essa parte aqui, o nosso y, basicamente, ele era igual a quem? Você lembra? A gente montou agora há pouco. Na vertical, o y é gravidade. Se eu pegar o tempo, tempo ao quadrado, tudo isso, galera, sobre 2. Sem decorar, você vai mentalizando a expressão. Lembra lá daquela expressão da distância, né? Uma vez que, não esquece, na vertical, a velocidade do projétil inicialmente é nula. A velocidade inicial na vertical é nula. Só tem velocidade onde? Na horizontal. Então, galera, o que que ele vai descer? Ele vai descer exatamente o teu H. Ou seja, o Y é o teu H. Bota aqui, ó. H vai ser igual a quem? Gravidade. Tempo ao quadrado, tudo isso sobre 2. Fazendo aqui meio pelos extremos, o que é que você pode, nesse caso, encontrar? Olha só. Só fazer meio pelos extremos. Então fica gravidade, tempo ao quadrado é o nosso 2H. Isola para mim o tempo ao quadrado. O G está multiplicando, quando ele passar para cá, ele vai dividindo. Olha só, 2H sobre G. Nesse caso, o tempo de queda. Né, o tempo total de voo até o solo seria 2H, tudo isso pela gravidade. Em que, mantendo o cano na horizontal, galera, basicamente, este tempo, olha só, interessante você lembrar disso, é o tempo total de voo. Show de bola. Então, pelo que ele informou no item, essa resposta está corretíssima. Está corretíssimo o item, beleza? Professor, eu posso mentalizar essa fórmula? Pode. Contanto que o teu movimento seja horizontal, tá bom? Onde o teu H é a altura de queda e o G, claro, é a nossa gravidade local. Perfeito? Meus queridos, vocês perceberam que eu trouxe para você uma situação e com base nela a gente foi criando itens, mantendo o mesmo padrão da prova SESP-SEBRASP. A banca, inclusive, foi algo assim na prova de 2019 e também em 2013, eu não vou falar de 2008, né, por conta lá da prova ter sido elaborada pela FunRio, que, claro, pegou boa parte dos contornos de mecânica, mas é um formato um tanto diferente. A prova SESP, que é o quê? Que você tenha conceitos em mente, que você sabe fazer umas continhas, basicamente, tá bom? Então, ela vai trazer uma situação para você e, dessa situação, ela vai tirar alguns itens. Provavelmente, talvez sejam duas situações. E que cada situação ele traga lá três itens para cada um. Ou pode ser o seguinte: três situações que cada uma delas tenha dois itens para você analisar. Bacana? Vai dar tudo certo. É só você pensar na formação de conceitos, abstrair direitinho aqui as ideias e que possa servir para você de inspiração, tá bom? Então, só para. Deixa eu ver aqui. Então, só para reforçar. Tem na tua cabeça o seguinte: para a tua prova, ela vem assim. São alguns itens, são situações que podem ser cobradas da parte da cinemática, da parte das leis de Newton e suas aplicações, e da parte dos princípios de conservação: trabalho, energia, impulso e colisões. Basicamente isso.
vem lá umas duas ou três situações. Escreva o que eu estou lhe dizendo. Com base na situação, o item que tem a ver com um determinado assunto específico. Professor, pode cair mais de um assunto naquela situação? Pode. É muito peculiar da prova CESP fazer isso. Bom, então não esqueça. Vamos voltar para cá então. Vem comigo aqui de novo para a gente acompanhar, galera. Vamos lá. Olha só. Fizemos aqui para vocês. Bom, um outro tópico também que é crucial para a tua preparação para a prova da PRF é o assunto força de atrito. A gente já fez umas aulazinhas, né, de reforço nesse aspecto para o nosso simulado que foi aplicado pelo Agora é Passo. Fizemos lá algumas, demos lá algumas dicas de força de atrito. Depois pega lá também, quem não viu, são dicas importantes. A gente fala um pouco da introdução sobre força de atrito, algumas dicas legais. Aqui a gente vai mais focado nas expressões, tá ok? Claro que lembrar que a força de atrito é uma das quatro interações. Ela faz parte da interação eletromagnética. Por quê? Porque ela é gerada pela interação que há entre as moléculas das superfícies em contato. A gente tem duas forças de atrito. A força de atrito estático, que é quando o corpo está em repouso em relação à superfície, aquele ponto de contato está em repouso em relação à superfície, e também temos a força de atrito cinético. Vamos começar então aqui tratando da força de atrito estático. Imagina que eu aplique aqui uma força F, em um bloco, tem aqui uma massa M, e ele permanece, vamos pensar, em repouso, pessoal. O que é que explica isso? Ora, a gente sabe que na vertical temos a ação de uma força peso, vertical para baixo, e vertical para cima, a gente tem a ação de quê? De uma força de contato, é a força normal. Lembra que a força peso é a força feita pela Terra sobre o bloco, e a força normal é uma das componentes feita pela superfície também sobre o bloco. Ora, se essas forças na vertical elas se equilibram, vamos pensar assim, e o corpo permanece em repouso, a única explicação para eu permanecer com o corpo em repouso é ter surgido na horizontal, vamos pensar assim, uma força de atrito, que vai se equilibrar com essa força que você aplicou. Essa força de atrito é chamada de atrito estático. E o que é que acontece? À medida que você vai aumentando essa força F, o atrito, se o corpo permanecer em repouso, também vai aumentando, mas tem um limite, né? Se você puxar uma mesa e ela permanecer em repouso, o atrito é igual à força que você fez. Mas eu posso romper aquelas soldas, né, que acontecem microscopicamente, para colocar o corpo em movimento. Então, enquanto o corpo estiver em repouso, a tua força de atrito estático, ela é menor ou igual, não esquece, ela é variável, a mi estático vezes a normal. E é maior ou igual a zero. Professor, por que ela é variável? Porque ela vai variar de zero até o valor limite, que é quando você conseguir romper, como eu disse agora há pouco, essas soldas microscópicas, né? Já visto que a força de atrito é uma força de origem eletromagnética. Não esqueça disso. Tá ok? Ah, tem uma situação que é quando você está na iminência de colocar o corpo em movimento. Quando você estiver na iminência de colocar o corpo em movimento, a gente fala que o atrito estático, galera, atingiu o seu valor máximo. Atrito estático atingiu o seu valor máximo. E, sendo o valor máximo, não é mais desigual, tá ok? Já é igual ao produto do mi estático vezes o normal. Aí vem a pergunta, professor, o que que esse mi representa? Bom, só para você não esquecer aqui, o mi, pessoal, é uma grandeza que representa a natureza dos materiais que estão presentes na interação. Ok? Daqui a pouco a gente vai falar para você um pouco melhor. Mas se você muda os materiais, você também muda o coeficiente de atrito. Belezinha? Não esquece disso. Vamos voltar para lá, continuar aqui o nosso raciocínio. Vem comigo aqui então. Professor, e se eu conseguir romper essas soldas? Bom, se você conseguir romper essas soldas, colocando o corpo em movimento, é claro, passa a existir um outro tipo de atrito. O nosso atrito agora cinético, aquele em que as superfícies em contato, elas estão em movimento relativo entre elas, tá bom? Então aqui vai surgir uma força de atrito cinético, né? Continua tendo aqui na vertical a força normal e para baixo, vertical também, a força peso. Porém, a expressão da força de atrito cinético
supondo que você mantenha a mesma superfície, ela é muito semelhante ao atrito estático, com uma sutil diferença. Ela é constante. Além do mais, ela depende agora é do coeficiente de atrito cinético, que na prática, pessoal, ele é sempre menor do que o coeficiente de atrito estático. Eu sou sempre menor, sempre. Professor, mas eu já vi algumas questõezinhas em que eles são iguais. Bom, é porque, dependendo, pessoal, da situação, pode ser que eles sejam muito próximos. E aí o autor acaba considerando que eles são iguais. Mas a rigor, fisicamente falando, eles são diferentes, tá ok? E, nesse caso, fisicamente falando, o atrito estático, o coeficiente de atrito estático, ele é sempre maior do que o coeficiente de atrito cinético. Belezinha? Não esquece disso, por favor, é importante você lembrar. Beleza? Vamos lá, então. E aí, não esquecer que, quando você compara o atrito estático máximo ou a força de atrito estático máxima, ela, sim, também é sempre maior do que a força de atrito cinético. Não esquece disso, ok? Vamos, então, agora abordar com você uma tabelinha aqui, que é interessante, só para você entender melhor a respeito desse coeficiente. Como eu dizia a você agora há pouco, o coeficiente de atrito é uma grandeza que está ligada, está vinculada ao tipo de material presente na interação, tá bom? Então, aqui tem, por exemplo, dois materiais, a madeira e a madeira. Para o Mi estático, a gente tem aqui, ó, 0,4, e para o Mi cinético, a gente tem 0,2. Veja que o Mi estático é maior do que o Mi cinético. Se eu colocasse gelo sobre gelo, aço sobre aço, articulações dos membros de uma pessoa como um todo, o Mi estático é sempre maior. Como eu disse aqui, ó, nessa situação, como eles são muito pequenos, a gente pode aproximar um do outro, né? Como acontece algumas vezes em algumas questões. Inclusive, a banca já cobrou isso também. Agora, para a rotina de um PRF, qual o Mi é mais importante? É claro, tem a ver com o coeficiente de atrito entre os pneus do carro e o asfalto. Nesse caso aqui, se os pneus estiverem novos, né, o asfalto seco, para o Mi estático é 0,85, é um valor que pode aparecer na tabela, ele vai fornecer para você, não precisa você decorar isso. E o Mi cinético, observa, ele é 0,7. Então, o que é para reforçar aqui? A ideia de que o coeficiente de atrito estático é maior do que o coeficiente de atrito cinético. Caso você se deparasse com pneus carecas, pneus desgastados, vamos pensar assim, o Mi, tanto para o estático como para o cinético, obviamente seria menor. Por isso que o carro iria deslizar mais facilmente, gerando maior risco de sofrer também acidentes aí em vias, sejam de pavimentações asfálticas ou outras pavimentações. Tá bom? Tudo bem até aí, galera? Tudo ok? Então, pessoal, a gente vai agora, basicamente, reforçar uma situação que é muito particular aqui para uma questão que possivelmente poderia cair numa prova da PRF. Seria o quê? Imagina que um condutor está numa estrada e de longe ele visualiza um obstáculo. Qual é a sua primeira ação? É pisar no freio. Só que esse pisar no freio não é instantâneo, a menos que a questão te diga. Fica atento nisso, tá bom? E uma vez que não é instantâneo, o que é que pode acontecer? Quando ele pisa no freio, ele, antes de pisar, tem o chamado tempo de reação. O que é o tempo de reação? É aquele tempo que ele demora para enxergar o obstáculo e agir, pisar no freio. Isso é variável, depende de vários parâmetros, né? Quando a pessoa tem um tempo de vida maior, né, mais velha, por exemplo, aquela região do nosso cérebro, chamada de bainha de mielina, ela passa a ter uma redução nessas combinações nervosas. A pessoa fica mais lenta na sua reação. Por isso que uma pessoa idosa, ela tem um tempo de reação muito maior do que o tempo de reação de uma pessoa, né, na idade média, por exemplo, idade, vamos pensar, de uns 30, 40 anos, que não tenha problemas, né, de saúde. Então, uma pessoa cada vez mais idosa vai fazendo com que essas combinações vão ficando cada vez menores, né? E aí você acaba aumentando o tempo de reação, o que é pior para o condutor. O que seria bom para o condutor? Ter um tempo de reação curto, um tempo de reação pequeno, para que ele possa reagir rapidamente à percepção de algum obstáculo, até de um carro que esteja à sua frente. Tudo ok? Então, voltando para cá, coloquei para você essa situaçãozinha interessante, observa aqui. Aqui o obstáculo, então ele vai ter duas distâncias, basicamente assim. Uma distância é a nossa distância de reação
que ela é percorrida, né, sem mudar a velocidade, por isso que o movimento, não esquece, é MRU, e a outra distância, galera, é a distância de frenagem. Supondo que a questão traga uma aceleração constante durante a frenagem, a gente pode tratar como movimento retilíneo uniformemente variado. E aí, a tua distância total, a distância total de parada, a distância de segurança, ela seria o quê? A distância de reação mais a distância de frenagem. Repetindo, a de reação seria no movimento retilíneo uniforme e a de frenagem, se eu considerar na questão, o autor considerar que da desaceleração seja constante, seria um movimento retilíneo uniformemente variável. Perfeito? Não esquece disso. Uma questão que pode, com certeza, cair numa prova, tem a ver especialmente com o dia a dia, né? Vamos pensar assim, das demandas que acontecem na autoestrada. Bom, então só para fazer aqui a continha, vem comigo aqui. Haja visto que a distância de reação é uma distância de um movimento retilíneo uniforme, imagina então que um veículo está aqui a uma certa velocidade inicial, vamos pensar assim, e ele vai se movimentar em MRU. Essa distância de reação, gente, do ponto de partida até aqui, né, durante o tempo de reação, é a nossa distância de reação. Como é que a gente pode calculá-la? Como eu disse, movimento uniforme. No movimento uniforme, a distância, não esquece, é a velocidade vezes o tempo. Beleza? Está aqui, então, para você, ligeirinho aqui no caso. Bacana? Essa velocidade, não esquece, é a velocidade inicial. E o teu tempo é o tempo de reação. Perfeito? MRU. Agora, e se eu considerar o movimento durante a distância de frenagem em MRUV? Professor, o que é isso? Gente, o MRUV quer dizer que a tua aceleração, ela é constante. Aceleração constante, ela não varia. Professor, a questão vai trazer isso para a gente? Vai trazer sim, tá bom? Se trouxer ela, ele dá essa dica importante. Aqui, ó, imagina que ele tem uma distância de frenagem daqui para cá. Como é que eu posso calcular? Vou te dar uma dica importante. Ele estava até aqui, gente, com a velocidade inicial. E imagina que aqui ele vai parar, ele vai atingir o repouso, ok? Bom, se você não tiver o tempo de frenagem, é muito mais fácil você aplicar a nossa famosa, quem é que lembra? Equação de quem? Equação de Torricelli, tá ok? Evangelista Torricelli, né? Italiano lá, foi aluno do grande Galileu Galilei. E aí é aquela equação que você usa quando o tempo não aparecer, né? No tempo de frenagem. Então como é que você pode fazer aqui no caso? Lembra? Velocidade final ao quadrado é a velocidade inicial ao quadrado. Como aqui é uma frenagem, olha só, aqui é uma frenagem, o que é que você pode nesse caso garantir? Ele vai sofrer uma desaceleração. Por isso, lembra, fica negativo. Então, vai ser 2 vezes A, tudo isso vezes D. E esse D é o D de frenagem. Meus queridos, tendo em vista que a velocidade final é nula, a gente pode, nesse caso, descobrir quanto é a distância de frenagem. Como é que eu faço? 2 vezes A, distância de frenagem é igual velocidade inicial ao quadrado. Fazendo as suas contas, e isole para mim a distância de frenagem. O que é que eu fiz, professor, aqui? Eu só passei, ó. Esse cara estava negativo, nós passamos para o primeiro membro, ele veio positivo aqui. Bom, para você, então, descobrir essa distância de frenagem, já que esse cara aqui, ó, está multiplicando, ele vai passar para cá, galera, dividindo. Como é que fica? Olha só, então, vem comigo aqui no caso. Fica, então, vamos lá. A nossa velocidade inicial ao quadrado, só mudar aqui um pouquinho a cor, dividido por quem? Por 2A. Está aqui para você a distância de frenagem, beleza? Então, o que você deve fazer no caso? Você deve descobrir quanto é essa nossa desaceleração. Caso a questão não traga. Caso a questão não traga, você descobre aí o valor da aceleração. Tem a ver com a segunda lei de Newton e usando também a força de atrito. Bom, daqui a pouco a gente vai ver, então, uma questãozinha que pode ajudar. E no fim das contas, como é que você pode, neste caso, determinar a distância total? Distância total que ele percorre. Como eu dizia agora há pouco, é só somar a distância de reação com a tua distância de frenagem. Beleza? Queridos, até aqui tudo bem? Está entendendo direitinho até aqui?
Espero que tenha acompanhado o passo a passo. A proposta é essa: ver um pouco de teoria, não a teoria toda, né? Porque não dá tempo, numa revisão, a gente vai para os pontos mais importantes, te orientando naquilo que você tem que saber, né? Depois reforçar essa base conceitual e, claro, atacar questões. Sem atacar questões, você não aprende física. A ideia é essa: é você sempre procurar deter um pouco da teoria, até porque a prova, reforço, tem teoria e cálculo. As provas de 2019 e 2013 sempre tiveram assim. Algumas você fazia só mesmo, só na tua interpretação, como também algumas questõezinhas requeriam, no caso, o conhecimento de algumas continhas, beleza? Não só para a prova da PRF, mas a SESP tem esse layout de formato de prova. Vai dar uma situação e, com base nela, te perguntar itens que sejam boa parte teóricos, no caso de física, boa parte de cálculo. Aposto muito em 6 itens na prova, tá, galera? Então, se você aumentar aí tua nota, 6 itens, a tua média vai lá para cima, né? Então, você vai destoar dos seus concorrentes. Então, não deixa de estudar física. Não coloca a física aí para estudar. Vamos lá. Então, tá aí. Coloquei para você aqui, então, uma questãozinha aqui, número 2. Observa. Também a EP 2021, que trata dessa situação que agora há pouco nós falávamos. Vamos lá, então. O condutor de um veículo que possui uma massa M, olha só, acompanha comigo aqui, e se desloca com velocidade de 72 km por hora, qual é o primeiro passo? Transforma logo para metro por segundo. Quem é que lembra? 72 km por hora dá quantos metros por segundo? Lembra lá? É só dividir por 3,6, pessoal. Dividindo por 3,6, você vai encontrar velocidade inicial de 20 metros por segundo. Bom, faz a conta na raça aí. Para evitar a colisão, o motorista aciona os freios, percorrendo uma distância total DT. Lembra que a distância total DT, caso ele não negligencie o tempo de reação, é a distância de reação mais a distância de frenagem. Não esquece disso. Bom, você tem as duas distâncias. A não ser que o autor do item traga que ele brecou instantaneamente. Ele está negligenciando o teu tempo de reação. Caso contrário, a distância total é sempre essa. Distância de reação em que ela vai ser percorrida em um movimento retilíneo uniforme e a distância de frenagem. E, basicamente, o que pode cair na prova, um movimento retilíneo uniformemente variado. Continua comigo aqui, galera. Vamos lá. Desde o momento que visualiza o obstáculo até o momento de sua parada final. Olha só, na parada final, você sabe, a velocidade final só pode ser nula, verdade? Só pode ser igual a zero. Só ajeitar aqui um pouquinho para você acompanhar esse nosso passo a passo. Vamos lá. Considere que o coeficiente de atrito entre os pneus do carro e o solo seja igual a 0,8. No caso aqui, como ele está frenando, né, não falou que é algum tipo de atrito específico. Se fosse um freio ABS, pessoal, você teria um atrito estático, tá ok? Porque o ponto de contato do pneu com o solo, ele está em repouso, no caso do freio ABS. Se for um freio normal, ele vai derrapar normalmente. Então, atrito cinético. Não esquece disso, dica importante. Bom, então ele vale 0,8. É o nosso Mi que vale aqui 0,8. Considere o tempo de reação do motorista igual a 0,5. Olha só, já toma nota aí, tempo de reação do motorista, 0,5 segundos. E é percorrido em quê? Tempo de ação, movimento retilíneo uniforme. Show de bola, não esquece disso. Com base no conjunto de informações acima, julgue os itens a seguir. Vamos lá. O coeficiente de atrito entre os pneus e a pista e a gravidade e aceleração de retardamento, desculpa, ele quer que você relacione aqui, ó, o coeficiente de atrito entre os pneus e a pista e a aceleração de retardamento. Retardamento quer dizer de frenagem, tá? Não esquece disso. Retardamento quer dizer, vamos colocar aqui, frenagem do automóvel são diretamente proporcionais. Galera, é aquilo que agora há pouco eu falava para vocês. A gente vai ter que combinar a segunda lei de Newton com a parte da força de atrito. Vamos lá, então? Acompanhe aqui comigo, olha só. Só para você visualizar aqui o nosso passo a passo. Colocando aqui só para destacar direitinho, só para você imaginar aqui. Vamos pegar então aqui, ó, uma pista,
Olha só para representar aqui para você, seguir acompanhando direitinho. Imagina que você tem aqui então um carrinho, tá? Carrinho que estava numa velocidade, uma certa velocidade, ele vai parar. Olha só então, só para você acompanhar aqui o nosso passo a passo, beleza? Estava aqui o carrinho se movimentando numa certa velocidade e ele vai parar. Estava então numa velocidade inicial V0. Aqui mantém a mesma velocidade que ele vai parar, já que ele frenou nesse caso. Lembra que essa distância inicial é a distância de reação, essa distância de frenagem. Bom, se ele está frenando, o que que acontece com ele nesse caso, queridos? Basicamente aqui, acontece o seguinte: ele vai estar sujeito, vamos lembrar, a força normal que atua para cima. Acompanha comigo, a força peso que atua para baixo, e como ele está frenando, nesse caso aqui, vai ter uma força de atrito para trás. Força de atrito para trás, belezinha? Bom, como vocês viram agora há pouco, a gente comentava com vocês, a normal ela vai se equilibrar com a força peso. Normal é igual a força peso. Bom, então como só vai ter na horizontal, moçada, a força de atrito, a tua força de atrito, claro, só para lembrar aqui, ó, é MG, a tua força de atrito na horizontal, ela vai servir como força restante. Vamos só fazer aqui um adendo importante. Sempre que você tiver numa superfície plana, a normal equilibrando-se com a força peso, e o atrito sendo a única força que existe, ela vai ser naturalmente a tua força restante. É só você combinar a segunda lei de Newton com a tua força restante igualando com a força de atrito. Basicamente isso. Tá bom? Vamos voltar para cá, só para você acompanhar aqui o nosso passo a passo. Beleza? Só para colocar aqui direitinho. Estava aqui o nosso carrinho que desapareceu. Então tá aí. Tá bom? Então, basicamente o quê? A nossa força de atrito vai ser a nossa força resultante. Então, só para matar o item. Força de atrito é o teu μ normal. Força resultante, lembra? Segunda lei de Newton, é a massa aceleração. Só para deixar aqui o nosso carrinho aqui, basicamente. Opa, beleza. Tá? Só para deixar aqui o esboçozinho dele, para você lembrar de onde é que vem essa análise, tá ok? Queridos, percebam que a normal ela é igual à tua força peso. Então, olha só, fazendo tua conta, a normal sendo a força peso é o teu mg, que é igual a quem? Ao teu ma. Quem eu posso, nesse caso, despachar, galera? Olha só, despacha a massa. Aí você encontra o quê? O nosso μ vezes a gravidade. Beleza? Então, como eu dizia para você aqui no caso, ó, basicamente aqui, a aceleração ela é diretamente proporcional ao teu μ? Nesse caso, sim. Tá bom? Diretamente proporcional ao teu μ. Bacana? Elas são grandezas que estão variando. Se você reduz o μ, rapidamente também você reduz a desaceleração. Beleza? Maior mi, maior desaceleração. Menor mi, menor desaceleração. Fechou? Muito bem, vamos para frente aí. Você já leu a situação. Ele colocou para você que o coeficiente de atrito é o nosso mi, vale 0,8. E o tempo de reação, galera, é 0,5. Vamos lá então, olha só. Com base no conjunto de informações acima, julgue os itens a seguir. Bom, aí a gente já fez o item 2.1, vamos para o item 2.2. A distância total percorrida pelo veículo é menor do que 30 metros. Bom, gente, distância total tem aquelas duas partes, lembra disso? A gente tem a nossa distância de reação, como agora há pouco nós falávamos, e também a distância de frenagem. Então, só para você lembrar aqui da nossa dica, só fazer aqui o esquemazinho para você de novo, né? Colocar aqui direitinho. A gente tinha um carro que estava se movendo, ele teve dois percursos, não foi isso? Ele teve dois percursos. Vou colocar só um pouquinho mais para cá. Distância de reação e aqui vou colocar para vocês a distância de frenagem. Vamos lá? Acompanha comigo aqui. Distância de reação, olha só, distância de reação e essa é a distância de frenagem. Só para organizar aqui o carrinho. Exposto do carrinho, precisa você fazer, né, um carrinho assim mais evoluído, faz um esboço. Tem que fazer o um esboço para você
vislumbrar a situação, tá ok? V0, e aqui ele vai parar, galera, ele está em repouso, não esquece disso. Só apagar essa parte aqui, ficou um pouco feia. Repouso, beleza? Vamos lá então. Como é que você calcula a distância de reação? Você já sabe, é um movimento uniforme, lembra disso? É só fazer velocidade vezes o tempo. Lembra quanto era a tua velocidade? Lembra direitinho quanto era a velocidade? Vamos lá. Você tinha a tua velocidade, pessoal, sendo quanto? Vamos lá, era de 20 metros por segundo, não é verdade? E o teu tempo de reação, que ele te deu no item, vamos lá, só voltar aqui um pouquinho para você visualizar, é de meio segundo. Show de bola? Vamos lá, então. Aqui de meio segundo, tá? Fazendo tua conta, onde é que vai dar nesse caso aqui, então? Vai dar nesse caso quanto? Fazendo tua continha, vai dar 10 metros. Na verdade, 20 vezes 0,5 dá 10 metros. Então, a distância de reação vai ser 10 metros. Tranquilo? Não esquece disso. Beleza? Bom, e a distância de frenagem? Qual foi a dicasinha que eu te dei? Usar a equação de Torricelli. Ok? Para quem não lembra, vamos lá de novo. Velocidade final quadrado, velocidade inicial ao quadrado, você quer descobrir agora quanto é essa distância, claro que aqui está fora de escala, tá ok? Duas vezes o teu A, vezes a distância de frenagem, galera. Bom, queridos, fazendo aqui tua continha, olha só, esse cara vai embora, então fica zero, velocidade inicial ao quadrado, duas vezes A, distância frenagem. Isola para mim a distância frenagem. É fazer aquela coisinha que nós fazemos agora há pouco. Passa para o outro lado e divide depois. Fazendo tua conta, quanto é a distância de frenagem, bora, é a velocidade inicial ao quadrado, tudo isso sobre 2A. Distância de frenagem vai ser quem? Bora, VO ao quadrado. Aí lembra, agora há pouco, no item anterior, nós te provamos que o A era o mi gravidade. Tem que lembrar disso, se não lembrar fica difícil, né? Lembra direitinho aí. E no lugar do teu A, você vai pegar qual valor? Trazer para cá, ó. Opa, traz aqui o teu mi vezes a gravidade. Pronto, mi, gravidade, morreu. Fica então quem? Quanto era a velocidade inicial? Lembra, ela valia 20 metros por segundo. Então, nesse caso dá quanto, queridos? Fazendo a continha, fica 20 ao quadrado, dá para você fazer de cabeça, 20 ao quadrado é 400. Duas vezes quem? Bora, duas vezes o nosso mi, lembra que era 0,8, e a gravidade, nós colocamos quanto? Só para você lembrar, colocamos gravidade. Bom, nesse caso aí, ele não forneceu, mas pode usar 10, tá bom? Nesse caso, vamos deixar como 10. Tranquilo? Professor, mas se cair 9,8? Pode 9,8. Coloca 10 aqui para ser até mais rápido, tá bom? Vamos lá. Claro que tem que trazer, né? Como a gente trouxe no outro item lá, ela sendo 10, sendo 9,8. Bom, fazendo tua continha, 40, e aqui vai dar quanto, queridos? Vai dar 1,6. Quem é que lembra? Você divide direto aí, 40 por 1,6, tem que dar, bora, de cabeça aí, rápido, vai dar 25 metros. Né? Você pode multiplicar por 10 de novo, e aí fazer a continha simplificando, fica basicamente 25 metros. Moçada, se você tinha a distância de reação sendo de 10 metros, e a de frenagem sendo 25 metros, me diz aí, quanto vai ser a distância total de percurso? É só somar a tua distância de reação mais a distância de frenagem. Portanto, 10 metros somado com 25 metros, você encontra 35 metros. Por sua vez, maior do que 30 metros. Então, a distância total ela é maior do que 30 metros, o que torna o item errado. Disse que era menor do que 30 metros, não foi isso? Tudo ok? Então, tá aí mais um itemzinho para você analisar o nosso passo a passo. Beleza? Vamos então aqui para o nosso item 2.3, queridos. Muito cuidado com esse item. Muito cuidado mesmo. Olha que interessante. Se a superfície de contato das rodas com a superfície do solo for aumentada, quer dizer, a área de contato seja maior, mantendo-se o mesmo peso do veículo, né, e o mesmo tipo de material, a distância de frenagem será menor. O que é que você acha nesse caso?
Se o pneu fica mais largo, vamos pensar assim, né? Com o mesmo tipo de material, vamos pensar assim. Né? Não é ele ficar. Não vai pensar o pneu seco, não, tá bom? É o pneu mais largo, por exemplo. Será que o pneu mais largo, para as condições que a gente tratou aqui, vai alterar a distância de frenagem? Bom, se você, inclusive, quiser mentalizar aqui a expressão, gente, quiser guardar essa formulazinha, guarda aí para você, tá bom? Você pode deduzir com a equação de Torricelli, mas se quiser gravar, pode gravar. Ela pode ser muito útil para a sua prova. Bom, pode ser muito útil na sua prova. Olha só, perceba o seguinte, a distância de frenagem, ela depende de quais parâmetros? Da velocidade, do coeficiente de atrito e da gravidade. E lembra que o coeficiente de atrito tem a ver com o quê? Tem a ver com o tipo de material presente na interação do pneu com a pavimentação. Em momento algum, ele está aqui te fornecendo a dependência com a área, por exemplo. Então, é uma das leis do atrito em superfícies secas, fundamental na física. A força de atrito, como nós aprendemos nesse caso aqui, né, mi vezes a normal, perceba, ela não depende da área de contato. Beleza? Então, se você dobrar aqui, tiver uma área, pensar, maior, nesse caso aí, com o mesmo material, você não está mudando a força de atrito. Pelo fato de você não mudar a força de atrito, você mantém o mesmo mi. Se você mantém o mesmo mi, você mantém a mesma distância. Então, se a distância é a mesma, torna o item errado. Tá bacana? Aqui pegaria muita gente. Esse item pegaria muita gente. Então, qual é o fundamento físico que você deve entender aqui nesse caso? É que a força de atrito em superfícies secas não depende da área de contato. Depende do quê, professor? Depende do tipo de material existente, né, da interação, e se ela vai manter-se ou não constante. Depende do tipo de material. Belezinha? Não esqueça disso. Espero que você tenha aí entendido esse passo a passo. Belezinha? Bom, galera, aqui mais uma questãozinha para você fazer. Olha só, vamos analisar aqui o nosso passo a passo. Fala assim, ó. Um carro de massa M, que foi uma questão do CESP, né, SEBRASP, da PC lá de Alagoas, 2013. Eu modifiquei para tornar assim mais próxima daquilo que pode cair dentro do assunto da nossa prova, tá ok? Vamos lá então. Massa M desloca-se com velocidade original, quer dizer, como se fosse a tua velocidade inicial, vamos pensar assim, sofre uma frenagem e percorre uma distância D até parar. Bacana? Conforme representado na figura. Nesse caso da figura, ele está considerando que aquela distância é só da frenagem, tá ok? Nesse caso aí, ele não citou aqui o tempo de reação, basicamente. Para o travamento das rodas desse carro, utilizaram-se mecanismos hidráulicos, né? Você aperta no freio, você comprime lá o pistão, o fluido é comprimido também, até chegar onde? Na pastilha de freio, reduzindo a tua velocidade angular das rodas. Aí, no caso, beleza. Para o travamento das rodas, utilizam-se mecanismos hidráulicos, como agora há pouco eu estava para vocês. Com óleo incompressível. O que é incompressível? Eu desloco de um trecho, ele vai aumentando no outro, né? Ele vai ser propagado para todo o dispositivo. Até comunicar força lá para a pastilha de freio. Até a pastilha de freio. Fazendo o pneu reduzir sua frequência de rotação, ou sua frequência angular. Só para recordar aqui, pessoal, não precisa na questão, mas se cair na prova, movimento circular, lembra que a velocidade angular é 2π vezes a frequência. Aqui a frequência é dada em hertz e aqui a tua velocidade é dada em radianos por segundo. Ok? Só para lembrar aí direitinho essa dica importante. A velocidade angular é a grandeza que mede a rapidez com a qual o ângulo percorrido vai ser descrito no decorrer do tempo. Bom, quanto mais rapidamente o ângulo for descrito, maior vai ser a sua velocidade angular. É só você comparar, por exemplo, a velocidade angular dos ponteiros do teu relógio. O ponteiro dos segundos, ele gira uma volta completa em um minuto, né? Desses três ponteiros, hora, minuto e segundos, é o mais rápido, é o que tem maior velocidade angular. Então, até atingir o repouso, né? Ele vai até o repouso. Você vai frenar, vai até atingir o repouso. Aqui a situação. Nesse caso, pessoal, como ele falou da distância, né, que ele vai percorrer, o carro, então, estava a velocidade inicial, que era V, e vai frenar a distância aqui, no caso D, a própria distância de frenagem, ok? Muito bem.
Considerando o conjunto de informações, julgue o item a seguir. Vamos lá. Para se determinar a velocidade original, que seria também a tua velocidade inicial, em função da distância de frenagem, olha só, ele já deixa bem claro aqui para a gente que é a distância de frenagem, a seguinte relação é válida. Em que mi, né, nesse caso aqui, ó, é 2g, raiz quadrada, 2g vezes mi vezes d, em que mi é o coeficiente de atrito entre os pneus e o chão. Gente, esse d só não seria o d da frenagem se a questão citasse. Porque aí passaria a ser o quê? A distância total. Então, esse d aqui, reforço, é a distância de frenagem, tá ok? Distância que ele vai ter apenas no movimento de retardamento. Bom, como é que eu verifico isso? Vamos lá. A gente deu agora há pouco para você aquela formulazinha, né? Como eu disse a você, você pode mentalizar. Velocidade ao quadrado, duas vezes A, né? Distância, velocidade ao quadrado, sobre duas vezes A. E também nós vimos, agora há pouco, a gente provou para vocês naquele item anterior, que o nosso A é o mi vezes a gravidade. Lembram? Tem que lembrar, gente. A aula aqui foi montada dando um encadeamento. É uma sequência didática. Bom, depois você pode voltar, dar uma olhadinha de novo nessa dica importante, volta lá direitinho, tá bom? Então, se a gente pegar aí essa distância e substituir aqui a aceleração pelo valor que nós já tínhamos isolado antes, importante você recordar, é o nosso 2 vezes A, e o A vai ser o nosso mi vezes a gravidade. Gente, é só fazer aqui, ó, meio pelos extremos. Então, quem vai ser a tua velocidade inicial? Vai ser 2 vezes mi vezes g vezes d. Então, quanto é que dá a nossa velocidade inicial? Vai ser a raiz quadrada, 2 vezes mi, vezes g, vezes d. Ou, se você botar g vezes mi, o produto comuta. Então, está corretíssimo, sim. Essa seria a velocidade que ele teria no momento em que aplicou o pedal dos freios, tá ok? A tua velocidade inicial. Lembrando, essa distância é distância de frenagem. Não esquece disso. Professor, e se a questão dissesse que essa distância é a total? Aí estaria errada. Porque a total não esquece. Como é que você encontra a distância total? A distância total é a distância de reação mais a distância de frenagem. Tudo bem, pessoal? Não esquece disso. Professor, eu posso, nesse caso, lembrar dessa expressãozinha? Pode. Contanto que você entenda que ali eu só estou utilizando, galera, a distância de frenagem. Ficou bem claro? Se não for de frenagem, não vale. Bacana? Por favor, então, lembra aí direitinho dessa dica. Perfeito? Então, moçada, até aqui tudo bem? Espero que você tenha entendido direitinho, tá bom? Vai colocando na tua mente como é que se estuda física, e nesse caso, para a PRF, vai entendendo os conceitos. Entenda os conceitos, use os fundamentos, e com base nele, você vai construindo a tua resposta. Tá bacana? Bem, até aqui nós vimos algumas situações peculiares de certames passados, especialmente na parte de lançamento horizontal, das leis de Newton, com algumas situações. Falamos especialmente da presença da força de atrito, questões que foram abordadas nas provas elaboradas, né, pela banca SESC, SEBRASP, e temos muita certeza de que são tópicos muito recorrentes, muito prováveis também de caírem nessa prova da PRF, já agora no dia 28 de março de 2021. Dando seguimento, vamos então abordar agora com você um conceito muito importante, que é o conceito de trabalho. Vem comigo então, para a gente entender aqui esse nosso passo a passo. Bom, você pergunta, bom, basicamente, o que vem a ser o trabalho, galera? Basicamente, neste caso, o trabalho é aquela grandeza que sempre está associada a uma transferência de energia. E que para isso é necessário que aconteça a presença de uma força aplicada e que essa força possa provocar um deslocamento, né? O que esteja associada a um deslocamento. É o caso aqui. Quando esse halterofilista, né, essa pessoa aqui, esse atleta, aplica uma força no haltere, perceba que ele vai transferir energia para o mesmo, de modo que ele possa ter um deslocamento. Então, se você observar bem aqui, na sequência, o haltere se desloca, vamos pensar assim, aplicado, tendo sofrido ação de uma força, e que neste caso, a força, particularmente,
causou no mesmo um certo deslocamento, galera. Um deslocamento dele. Nessa situação, para a situação aqui apresentada, a força F e o deslocamento, elas foram grandezas paralelas entre si. Então, nessa situação em que a força atua de modo paralelo ao deslocamento e que esteja a favor do deslocamento, o trabalho dessa força é definido como sendo o produto entre a força e o próprio deslocamento que essa força vai gerar. Professor, só isso, ok? Quando a força for paralela ao deslocamento, nesse caso, o trabalho dela vai ser o produto entre a força e o próprio deslocamento. Lembrando a vocês, pessoal, que a unidade de trabalho, ela é sempre expressa em joules. Eu vou escrever o nome joule com letra minúscula, já que é o nome da unidade. O símbolo é maiúsculo, ok? Uma vez que é homenagem ao cientista, basicamente. Bom, o que é um joule neste caso aqui? Um joule é o trabalho feito por uma força que possua um newton, uma força resistante de um newton, e que essa força possa provocar no corpo o deslocamento de um metro. Ok? Então, basicamente, aí para você recordar do que é um joule. Então, o trabalho é a grandeza ligada ao deslocamento, contanto que haja uma transferência de energia, e que, neste caso, sendo a força paralela ao deslocamento e no mesmo sentido, ela vai ser simplesmente o trabalho, simplesmente o produto entre a força e o próprio deslocamento. Belezinha? Você deve estar se perguntando, professor, e caso não seja paralelo, apontando no mesmo sentido, o que eu devo fazer? Vamos pegar então a seguinte situação. Analisa aqui a situação em que eu tenha uma força, vamos pensar aqui, ó, inclinada, formando, meus queridos, um ângulo teta com a direção horizontal. E que esta força, obviamente, vai gerar um deslocamento D quando o bloco sai desde um ponto A até o ponto B. Então, neste caso, o que é que você deve fazer? Você deve decompor a força em duas componentes, que são chamadas de componentes ortogonais. É uma componente Fx e aqui, galera, uma componente que eu vou chamar de Fy. O Fx é a componente que vai ser paralela ao deslocamento e o teu Fy vai ser aquela componente que é perpendicular ao deslocamento. Bom, neste caso, claramente você percebe que das duas componentes, a que vai gerar o deslocamento é a componente Fx. Então, o valor que essa componente possui, a gente tem que lembrar daquela parte lá da trigonometria. É o cateto adjacente ao ângulo teta, em que a hipotenusa é o próprio F. Então, como é que eu calculo esse cateto adjacente, essa projeção ortogonal? Muito simples. É só fazer o F cosseno teta. Tem até pessoas que querem mentalizar isso, lembrando que essa força, né, como se ela estivesse, entre aspas, né, colada no ângulo. As pessoas querem decorar que, estando colada, ela fica vezes o cosseno. Né? Lembrando aí. Enquanto que a outra, né, que está separada do ângulo, né, seria a força oposta, basicamente, seria o F vezes o seno. Tá? Então, só uma dicasinha para você lembrar aí, basicamente, né, você nem precisa disso muitas vezes, mas quem quiser pode usar. Né, a ideia está projetada adjacente, de maneira adjacente, sendo a força vezes o cosseno, ok? Queridos, nesse caso, então, uma força que é o Fx, como é que nós iremos calcular o trabalho dela? Bom, muito fácil. A força Fx, ela vai ter trabalho expresso de que maneira? É só multiplicar. É a força Fx vezes o seu deslocamento. Sendo a força Fx, como você acabou de colocar aqui, ó, o F cosseno, então é F cosseno teta vezes D. Sendo assim, nosso trabalho da componente Fx fica mais organizado. É F vezes D, você pode trocar aqui no caso, Fd vezes o cosseno de teta. Professor, ficou mais trabalhoso. Verdade, por quê? Porque agora tem uma componentezinha formando aí com a horizontal, neste caso, né? A força F, neste caso, o ângulo teta. Bacana? Mas se fosse paralelo, a gente viu agora há pouco, era só F vezes o próprio deslocamento. Gente, então perceba que a força F, nesse caso aqui, formando o ângulo teta com o deslocamento, então é o seguinte, se eu tiver variando o ângulo, dependendo do valor do ângulo, pode ser que essa força nem cause trabalho.
É o caso aqui da componente FY. Perceba. A nossa componente FY, observa, ela está perpendicular ao teu deslocamento. Bom, como ela está perpendicular ao teu deslocamento, sempre que o ângulo for 90 graus, o cosseno de 90, creio que vocês lembrem disso, é zero. Então, nenhuma força perpendicular ao deslocamento realiza trabalho. Ok? Por esse motivo, para essa situação aqui apresentada, a componente FY não vai realizar trabalho também. Bom? Então, em resumo, se eu tenho um trabalho de duas componentes, uma delas é o FD cosseno teta e a outra é nula, o trabalho da força F, que seria a soma desses dois trabalhos, vai sobrar apenas qual para a gente? Apenas o trabalho da componente, galera, Fx, que é, portanto, o nosso F vezes D vezes cosseno teta. Tá bacana? Então, resumindo, se a força for paralela ao deslocamento, pode ser F vezes D. Pode ser positivo ou negativo. Se ela for formar um certo ângulo, faz o FD cosseno teta. Bacana? Lembra disso, é só você partir para o abraço. Bom, agora vale ressaltar para vocês que o trabalho da força só é FD cosseno caso a força seja constante. Tá bacana? Se a força variar, a gente tem outra maneira de calcular o trabalho. Seria pegando a área do gráfico, né? Força e deslocamento. Tá bacana? Bom, vamos então analisar um caso muito especial, que é o trabalho da força peso. O trabalho da força peso, galera, é um trabalho muito particular e vai nos ajudar a resolver algumas questões. Que, por sinal, muito recorrente sobre questões elaboradas pela Banca SESP. No último certame da PRF, aquela questão lá, digamos, que envolvia o disparo de arma de fogo, né, o projétil ejetado, ele perguntava em um dos itens daquela situação o trabalho feito pela força peso. Vamos então aqui analisar, para não deixar só a fórmula pronta, né? Vamos analisar aqui para a gente construir. Então imagina que eu tenho aqui, por exemplo, um corpo que se desloca de uma posição A até uma posição B. O deslocamento dele, galera, é exatamente o deslocamento D. Bom, se você analisar bem, esse corpo, ele possui uma força peso. Não possui? A força peso, vocês sabem, ela vai sempre atuar para onde, galera? Ela vai atuar para baixo, né? Feito pelo efeito gravitacional. Atua no sentido da gravidade local. Como a força peso atua para baixo, imagina que ela forme um certo ângulo teta com deslocamento. Como é que você, então, poderia calcular o trabalho da força peso desde o ponto A até o ponto B? Bom, você acabou de ver a fórmula. É a força deslocamento vezes o cosseno do ângulo formado entre os dois vetores. É verdade? Porém, galera, vale ressaltar para vocês uma coisa muito interessante. Olha só. Se você observar aqui, daqui para cá, do ponto A até essa base, temos aqui uma altura, que eu vou chamar, neste caso, de uma altura H. Beleza? Perceba aí. E essa altura H é também um cateto adjacente, neste caso desse nosso triângulozinho. E sendo um cateto adjacente, vocês bem sabem que essa altura vai ser igual a quem? É o nosso D, olha só, agora há pouco a gente fez, que é a nossa hipotenusa, vezes o cosseno do ângulo, nesse caso aqui que o peso forma com o deslocamento. Esse é o nosso H. Ora, se o H é igual a D cosseno teta, eu posso optar, pô, ao invés de usar aqui na expressão do trabalho o D cosseno teta, posso botar o H, é muito mais prático. É o que nós iremos fazer. Olha só então, o trabalho da força peso é a força vezes. O que é o D cosseno? Olha que interessante, é o teu H. Pronto. Então, quem vai ser, galera, o trabalho da força peso? Bom, como o peso, vocês lembram, ele é expresso como produto entre massa e gravidade, fica M vezes G vezes H. Professor, só isso? Só isso. Professor, então nesse caso, eu posso sempre usar essa expressão? Pode sim. Você pode usar a expressão, desde que você tenha cuidado com um detalhe importante. O trabalho da força peso, portanto, ele não vai depender, gente, desse deslocamento. É somente do desnível
entre os dois pontos. É só pegar a vertical, tá bom? Pega a vertical, é a altura. Pega só a altura. Então, só uma dica para vocês aqui que é importante. Ok? O trabalho da força-peso, ele é sempre igual a mais ou menos mgh. Professor, mas o senhor colocou somente mais. Beleza. Quando é que ele pode ser negativo, pessoal? Olha só então, vou colocar para vocês aqui. Ó. Ele vai ser negativo, ou melhor, deixa logo positivo, tá? Ele vai ser positivo nesses casos em que você tem deslocamento para baixo, tá bacana? Deslocamento para baixo vai ser um trabalho positivo, que é o caso que a gente acabou de mostrar para vocês. Professor, e quando é que ele vai ser negativo? Ele vai ser negativo quando você tiver um deslocamento para cima, tá bom? Então, vem comigo aqui, ó. Não esquece disso. Se você tiver tentando calcular o trabalho da força peso em deslocamentos verticais, independentemente do trajeto, é só fazer mgh e fica positivo. Se for o contrário, deslocamento para cima, não importa o trajeto, basta só a altura, pega menos mgh. Beleza? Vamos lá então voltar para a nossa dicasinha aí importante. Então, resumindo para vocês, trabalho do peso, se eu tivesse assim em situação, olha só, eu tenho aqui o corpo, ele vai de um ponto A para um ponto B, vamos então tentar aqui fazer uma breve generalização, queridos. Olha só, imagina que eu vá de A para B, agora fazendo isso, ó, eu vou de A para B numa trajetória um pouco esdrúxula, né? Um pouco aqui diferente, trajeto 1. Eu vou depois do A para o B, olha só, seguindo o trajeto 2. E depois eu vou de A para B, ó, opa, passei para cá, eu vou para o trajeto 3. Bom, se eu te perguntar assim, pessoal, dos três trajetos, em qual deles a força-peso realiza maior trabalho? O que você me diria? Tenho certeza, você que está aí atento à aula, olha que interessante, como o desnível, gente, de A para B, independentemente dos trajetos, como o desnível de A para B é o mesmo desnível H, olha que interessante, é o mesmo desnível H, não importa. O trabalho da força-peso, ele vai ser o mesmo pelo trajeto 1, vai ser o mesmo pelo trajeto 2, que é o mesmo pelo trajeto 3. O do peso, tá ok? Professor, por que isso acontece? Simples, você acabou de ver. Depende só de três parâmetros. Massa, gravidade e altura, beleza? Então aqui, ó, é o nosso famoso mgh, belezinha? Aqui então o nosso trabalho da força-peso, meus queridos. Beleza? E nesse caso ele foi positivo. Isso eu nem precisei colocar aqui um sinal, tá? Uma vez que ele deslocou para baixo. Beleza? Bom, agora cuidado. Nesse caso aqui, professor, e como é que eu poderia associar isso a uma situação para a prova da PRF? Bom, imagina que tem um carro de massa M descendo uma ladeira, né? Deslocamento D na ladeira, que está aqui uma altura, vai descer uma altura H, e na horizontal ele tem uma distância X na horizontal. Deixa aqui o carro descer. Opa, olha só. Desceu o carro. Eu te pergunto, como é que eu vou calcular, galera, esse trabalho? Como é que eu calculo esse trabalho? Muito fácil. De novo, eu só vou precisar, nesse caso aqui, do desnível. Nossa altura H. Não esquece, não precisa você usar o D, não precisa você usar esse ângulo, ou muito menos o X. Nesse caso, quais são as variáveis? Trabalho da força peso, só fazer. Massa, gravidade vezes a altura. Acabou. Professor, só isso. Só isso. O trabalho da força-peso, gente, pelo fato dela não depender de qualquer trajetória, importante você analisar isso aqui comigo, pelo fato da força-peso não ter o trabalho dependente da trajetória, como ela não depende da trajetória, o que, que acontece? O trabalho dela é um trabalho de uma força conservativa. Por quê? Porque ela não depende da trajetória. Qualquer força conservativa, o trabalho é o mesmo. Só vai depender do quê? Ponto de partida e o ponto de chegada. E além disso, todas as forças conservativas, elas nunca mudam a energia mecânica do sistema. Tá ok? É o caso da força peso, é o caso da força elástica. Tá?
No caso aqui, para a mecânica como um todo. Né? Tem também outras forças que são conservativas. É o caso da força elétrica, por exemplo, só que não vai aparecer na prova, né? Não está no nosso sementário lá, na nossa programação. Belezinha? Voltando para cá, então, vamos agora abordar uma questão que tem a ver com isso. Questãozinha aqui, vamos lá, probleminha da VUNESP, probleminha item 4. Vem comigo. Ah, mesmo modelo da ideia da prova CESP, ok? Vamos lá. O contexto apresentado a seguir deve ser utilizado para responder a questão. Um acidente fatal em uma estrada, veja que é uma situação corriqueira, né, do PRF, não que ele vai deslocar necessariamente, mas tem a ver com a sua demanda, em uma estrada fez com que um veículo caísse por uma rebanceira. No local, um guincho começava a subir o carro até o nível da pista. Você pode visualizar aqui na situação, beleza? Então, olha só, ele tem aqui uma massa M, olha só, o desnível, né, da base da ribanceira até o nível da pista, ele vai subir uma altura H, e aqui você tem o deslocamento na horizontal de 4 metros. Beleza? Vamos lá então, galera. Olha aqui para o item. Com base nas informações, julgue os itens a seguir. Item 4.1. O módulo do trabalho resistente do peso do carro, sabendo que sua massa é de 800 kg, e considerando a gravidade como 10, no processo total de içamento do carro, do local em que se encontrava, né, que era a base da ribanceira, até o nível, lá no caso, da pista, em joules, foi de 40 mil joules. Então, volta lá, na situaçãozinha. O que é que um aluno desatento, um candidato desatento, iria fazer? Ele ia ser induzido a querer multiplicar aqui pelo deslocamento de 5 metros. Você não. Você que agora há pouco recebeu uma dica importantíssima, sabe que o parâmetro relativo à altura é um fator que eu vou utilizar, o parâmetro que eu vou utilizar. Então, o trabalho da força peso nesse caso vai ser o quê? Bom, como ele está subindo, né, galera? A rigor, o valor algébrico é negativo, percebe? Que ele está sendo içado para cima. Lembra aquela dicasinha que a gente deu agora há pouco? Então, seria menos o teu M vezes G vezes H. Logo, o trabalho da força peso é menos, a massa é 800, a gravidade é 10 e a altura, quanto é, galera? Vai ser de 3 metros. Fazendo tua continha, o trabalho da força peso é menos, daria 8 mil, 8 mil vezes 3, que dá menos 24 mil joules. Bom, esse é o valor algébrico. Entretanto, o módulo do trabalho, né? Já que ele fala o trabalho resistente, o módulo do trabalho é positivo. Quanto é que dá o módulo do trabalho? Geralmente as questões trazem disso de maneira mais completa, né? Bota o módulo vale tanto. Então o módulo, lembra, é sempre positivo. Como é que ele não colocou? A gente faz a continha. De repente o cara bota lá um valor. Você tem que analisar também esse sinal. Bacana? Professor, mas ele já botou 40 mil? Não era para botar logo falso? Bom, gente, cuidado. Hein? De repente você tem que analisar. Se tem aqui no valor algébrico, se tem um valor em módulo, eu estou dizendo para você como é que você deve fazer. Ele geralmente coloca o valor em módulo. Então faz a continha lá, para você ter mais certeza de que, neste caso, o item está errado. Ok? O valor do trabalho em módulo feito pela força peso é 24 mil joules. O valor algébrico seria menos 24 mil joules, já que é um trabalho resistente. Ele fala trabalho resistente, já é para dizer que é um trabalho negativo. Tá bacana? Então, se ele botasse lá 24 mil joules, está correto? Está correto. Tá ok? Porque você teria um trabalho condizente com o mesmo módulo. Bom, vamos lá então. Ou se ele botasse o módulo, né? Então, tá aí. Olha tanto que ele botou. O módulo, né? Ele botou o módulo. Deixou bem claro para você. O módulo do trabalho resistente. Bem no iniciozinho já botou. Então, o aluno desatento, o candidato desatento, iria fazer o quê? Botar o deslocamento de 5 metros. Daria certinho. É só você fazer o MGH. Belezinha? Ficou claro? Vamos lá então. Aqui, ó, o item está errado. Né? Você basta pegar o MGH. Perfeito? Vamos então lá para frente. Item 4.2, queridos. Vamos lá. Supondo que o carro suba a ladeira com velocidade constante de 2 metros por segundo, então é a mesma velocidade, puxado pelo guincho, sua energia cinética vale 1.600 joules? Queridos, vamos fazer aqui uma discussãozinha bem rápida.
Importante lembrar, o que é energia cinética? Bom, a energia mecânica, ela é a soma, basicamente, de três parcelas, ou duas, propriamente ditas. Energia mecânica é energia cinética, mais energia potencial gravitacional, mais energia potencial elástica. A energia cinética é aquela energia associada ao movimento, ok? A energia potencial, a gente vai ver daqui a pouco, energia associada à posição. Então, como é que a gente pode calcular a nossa energia cinética? Vamos pensar aqui. Só lembrar. A energia cinética, opa, vamos lá. A energia cinética é a energia associada ao movimento, ou seja, é a massa, velocidade ao quadrado, tudo isso sobre 2. Muito importante. É uma fórmula que muito provavelmente, de novo, você vai precisar na tua prova do dia 28 de março aqui, 2021. Tá bacana? Vai ser muito útil aí. Espero que caia, que é para você garantir mais uma questãozinha. Bom? Então, a massa no SI coloca em quilograma e a velocidade coloca no SI, Sistema Internacional de Unidades, em metros por segundo. Gente, é só fazer a conta. Vamos lá, então. Olha só, a energia cinética, neste caso, vai ser igual a quem? Simples. Quanto é a massa? Deu para você. É 800 quilogramas. Quanto é a velocidade? É 2. Só que está ao quadrado. Ó. Não esquece. Tudo isso dividido por 2. Faz a continha. 800. Aqui fica 4. Tudo isso, galera, dividido por 2. Então, quanto vai ser sua energia cinética? Fazendo a continha, até posso aqui, ó, simplificar por 2. Sobra 2. 2 vezes 800, de fato, vai dar 1.600 joules, o que torna claramente este item como um item certíssimo. Tá ok? O item está certo. Bacana? É só você usar a fórmula. Galera, a prova da PRF, só para reforçar isso com vocês, nos itens de física, né? Acredito muito que vão ser uns 6 itens de física, provavelmente umas 2 ou 3 situações eles vão fornecer, e com base nelas vão elaborar os itens. Hoje nós vamos fazer nessa revisão 11 itens, com base em 5 situações, abordando as mais recorrentes até aqui. Fiz as provas, resolvi direitinho e peguei de lá percentualmente aquilo que é mais recorrente. As provas, evidentemente, CESP da PRF, né? Tirando lá a prova que a FUNRIO elaborou, que apesar de ter assuntos importantes, a prova do CESP é sempre mais bem direcionada, vamos pensar assim, ok? Para a rotina de um PRF, os fundamentos que você precisa saber. A prova vai cobrar de você itens simples, né, teóricos, e outros itens também de uma continha ou outra. Não esquece disso, treina bastante. Cuidado com as unidades. Então, o item está certíssimo. Né? Colocar aqui, o item está certíssimo. Show de bola, vamos lá então. Item 4.3, para finalizar essa situação que eu coloquei para você sobre o trabalho, o que ele diz para a gente? Ainda na situação citada no item anterior, o item 4.2, em que a velocidade, né, gente, ela é de 2 metros por segundo, olha só, cuidado. O trabalho realizado pela força resultante é igual a 1.600 joules. Galera, aqui, por favor, tenha bastante cuidado, beleza? Olha que interessante isso. Vou lembrar a você como é que nós calculamos o trabalho de uma força resultante. Ele é o famoso TEC, o chamado Teorema da Energia Cinética, que caiu na prova de 2013, a banca CESP lá da PRF, noção de física. Naquela época, a gente não tinha só mecânica, né? A prova veio com mecânica e outros raciocínios, movimento harmônico, a parte de óptica, Doppler, naquela questãozinha do efeito Doppler, e também na parte de oscilações em geral. Tá bom? Então, o que é que você precisa saber de modo bem direto, para não ter que deduzir tudo de novo? Bom, vamos lá. Imagina que eu tenho aqui um corpo que se move, a princípio, com velocidade V0, corpo este de massa M, uma velocidade V0, ele vai sofrer ação de uma força. Força esta que vai provocar no mesmo, a favor do movimento, deslocamento dele. Então, este corpo, ele vai alcançar uma velocidade V, galera. A velocidade dele vai aumentar. Professor, por que ela aumenta? Muito fácil.
porque eu estou provocando, perceba no caso aqui, estou provocando deslocamento, nesse caso, a favor, a velocidade vai atuar a favor da força. A força vai favorecer o movimento dele. Uma força vai favorecer o movimento, a favor do deslocamento, ela vai aumentar a velocidade. Ora, se ela aumenta a velocidade, pessoal, é claro que ela vai também aumentar a energia cinética. É óbvio, não é verdade? Se você aumenta a velocidade, você vai também aumentar a energia cinética. Ela vai sofrer uma variação nesse caso. Então, vem comigo. Olha que interessante aqui, ó. Vamos lá, então. Se você, então, aumenta a energia cinética, como é que você pode, então, associar ao trabalho da força resultante? Esse é o teorema da energia cinética. O trabalho da força resultante, ele é expresso como sendo a energia cinética final menos a energia cinética inicial. É possível deduzir isso com a equaçãozinha Torricelli. Como o nosso tempo aqui é um tempo mais exíguo, eu preferi, obviamente, a demonstração para essa aula de hoje, né? Posso também fazer lá nas nossas deduções do curso que a gente está lançando juntamente com a EP, a de questões comentadas. A gente pode fazer uma aulazinha para retomar isso aí, tá bom? Mas aqui, bem focado, o que você fala? É a energia cinética final menos a energia cinética inicial. Ou seja, é a variação da energia cinética, meus queridos. Bom, resumindo, o trabalho de uma força resultante, ou seja, de todas as forças que atuam no corpo, seja força conservativa, força dissipativa, força constante, força variável, não importa. O trabalho da força resultante é expresso como sendo a variação da energia cinética. Não esquece, a energia cinética final menos a energia cinética inicial. Então, se você lembrou do nosso PEC, energia cinética, pode inclusive cair de novo, caiu na prova de 2013. Pode cair de novo agora, nessa prova de 2021, dia 28 de março. Se cair, você vai matar mais uma questão, mais um item importante que poderá ser um passo a mais que você vai dar nos degraus que unem o teu sonho à concretização da tua meta, que é a tua aprovação na prova da PRF também. Tá bom, galera? Vamos lá então, olha só. Voltando para o item nesse caso. Ele disse na questão que a velocidade sendo constante, ele dizia naquele caso que o trabalho era 1.600 joules. O que é que você acha? Galera, se a velocidade é constante, a velocidade inicial é igual à velocidade final. Faz sentido? Então, aqui, ó, vamos chamar essa velocidade de velocidade inicial. Se ela é constante, a final, de novo, é 2 metros por segundo. Então, independentemente da massa, só vou colocar aqui para facilitar a nossa análise, o que, é que você faz? Trabalho da força resultante, como é que a gente colocou agora há pouco, quem é esse trabalho? É a energia cinética final menos a energia cinética inicial. Elas são iguais. Então, a variação vai dar zero. Eu só posso botar aqui a continha? Posso sim, mas vai dar zero. Ó, é a massa. Vamos lá. Velocidade final. Velocidade final ao quadrado sobre 2 menos massa, velocidade inicial ao quadrado, também sobre 2. Meus queridos, tendo em vista que a velocidade inicial é igual à velocidade final, já que a velocidade, neste caso, é constante, esses dois parâmetros, essas duas parcelas são iguais. Mas eu posso aqui, de fato, já cancelar. Ou seja, como você tinha percebido rapidamente, o trabalho da força restante, para esse caso, é um trabalho nulo. Por quê? Porque a energia cinética se manteve a mesma, se manteve constante. Beleza? Ficou claro para você? Então, de novo, vem comigo aqui. Não esqueça. Sempre que quiser calcular o trabalho da força restante, é só você aplicar o famoso TEC, Teorema da Energia Cinética. Professor, como é que eu vou saber? Sempre que ele te der mudança de velocidade ou mantiver constante a velocidade, você pode recorrer a esse raciocínio. Bacana? Se tiver alguma coisa ligada à velocidade na questão, ele perguntar algo ligado ao trabalho. Você pode fazer facilmente. O trabalho de todas as forças é sempre a variação da energia cinética. Beleza, meus queridos? Bom, vamos agora passar, eu diria, para o nosso último tópico de hoje. Nossa aula está se acabando aqui, está se exaurindo. Espero que tenha sido útil. Ficarei muito honrado se você depois puder me dar um feedback
sobre a aula, sobre as dicas. Espero que seja muito útil e que elas possam te ajudar a inspirá-lo, inspirá-la na hora da tua prova. Essas dicas que são importantíssimas. Eu falei, fiz uma pesquisa direitinho, respondi um a um os itens para saber aquilo que é cobrado. Então, o que é cobrado? Como é que a prova vem? Ela vai te dar duas ou três situações. Situações que envolvem os fundamentos da física direcionados para a rotina de um PRF. E, uma vez que ela elaborou essas situações, ela vai perguntar tópicos ligados aos fundamentos. Você vai ter na prova questões com fundamento teórico, que você tem que lembrar do conceito ou alguma formulazinha, mesmo que você não faça uma conta, mas tem que lembrar da ideia, para você associar, para você interpretar a fórmula, e também questões que vão ter uns cálculos. A prova CESP sempre também apresenta alguns tópicos. Eu espero que você possa gabaritar, meu amigo, essa prova, tá bom? Depois me dá um feedback, eu ficarei muito honrado, muito feliz de poder ter contribuído para a tua aprovação. Você vá mais focado, cada vez mais resiliente e concentrado para a tua prova. Então, o tópico de agora, queridos, é o tópico pêndulo balístico. O pêndulo balístico é uma aplicação interessante, que foi cobrado em várias provas, vários certames elaborados pela banca CESP. Desde os concursos de perito, concursos em geral para outras áreas, e também da prova da PF, que foi na prova de 2013. Um dos itens era sobre pêndulo balístico. Claro que eu não coloquei o mesmo item, né? Vou colocar depois aí no nosso curso para a gente treinar direitinho. Aqui a proposta é a seguinte. Então, o que é o pêndulo balístico? Deixa eu só chamar a tua atenção aqui para um caso importante. Quando alguém faz um disparo, né, provoca um disparo, que é a ação mecânica de você acionar o gatilho, e o projétil vai ser emitido. Né? No caso de uma arma de fogo sendo uma pistola, o nosso estojo é ejetado também. Tá? Então, o projétil vai ser lançado, nesse caso aí, eu posso ter um bloco. Então, se o projétil alcançar o bloco, no caso do pêndulo balístico, eles vão subir juntos. O que acontece? Nesse caso, o conjunto vai sair, pessoal, numa certa energia cinética. E essa energia cinética ela vai se transformando em energia potencial gravitacional. Porque a gente tem dois raciocínios importantes. Eu vou te mostrar agora, aqui nessa animaçãozinha, tá? Nessa GIF, para facilitar a tua compreensão. Então, imagina o seguinte, vamos pegar aqui, ó. Imagina que tem um projétil, observa aqui no caso, deixa eu só voltar aqui um pouquinho. O projétil foi disparado, tá? Olha só então comigo. Observa aqui, ele estava aqui, ó, com uma velocidade V, se movimentando, vamos pensar que foi antes da colisão. E quando ele colidiu com o bloco, o conjunto saiu junto. Né? O conjunto saiu, o bloquinho, juntamente com o projétil. Então, meus queridos, o que vai acontecer? Esse conjunto, só para ficar aqui mais adequado para você, olha só, o bloco, ele vai sair juntamente, observa, com o projétil em seu interior, então os dois vão sair juntos, agora numa velocidade menor do que ele tinha antes. Aqui no caso foi depois da colisão. Professor, por que é menor? Porque tem dissipação de energia. Esse choque é o choque chamado choque inelástico. É uma colisão inelástica. Toda colisão inelástica, não esqueça, é aquela que tem a maior dissipação de energia. Bacana? Bom, então a energia que sobra, pessoal, depois da colisão, aqui no caso, já que ele saiu com velocidade também, o conjunto, massa mzinho e massa mzão, é um tipo de energia cinética. É energia cinética depois da colisão. E essa energia cinética depois da colisão, uma vez que o conjunto vai subir, vai ter aqui, vamos pensar, um certo deslocamento, olha para cá, o que acontece? Eu vou transformar numa energia potencial gravitacional. Por favor, não esqueça. Energia cinética, energia associada ao movimento. Energia potencial, energia associada à posição, ao desnível. Já nós iremos fazer aqui essa continha, tá? Por enquanto, eu quero que você lembre que, tratando-se de um choque inelástico, a quantidade de movimento do meu sistema
antes da colisão é igual à minha quantidade de movimento do sistema depois da colisão. Show de bola? Então, como é que a gente pode armar aqui o probleminha? Vamos lá. Fazer aqui a tua conta. Olha só. A quantidade, gente, de movimento antes só pega essa massinha aqui, ó. Então, é a massinha vezes a sua velocidade. E depois da colisão? Ora, pega o conjunto, ó. Depois da colisão, os dois saem juntos, não é verdade? Então, é quem? É o teu mzinho mais o teu mzão, tá? Isso tudo vezes a nossa velocidade velhinha. Aqui você já está aplicando o princípio da conservação da quantidade de movimento. E vem a pergunta, professor, qual é a condição na prática para a quantidade de movimento se conservar? Simples. Que o sistema ele seja isolado de forças externas. Como aqui na horizontal não tem forças externas, as forças são simplesmente devido à colisão, na horizontal eu vou conservar a minha quantidade de movimento. Tá bacana? Quando eu faço a continha, é na horizontal, é claro. Essa conservação. Bacana? Gente, e quanto à energia? Será que a energia também se conserva? Bom, como eu falar para vocês, a energia cinética que ele vai ter aqui, vamos pensar, né? Já que os dois vão sair juntos aqui, ó, o bloco e o projétil. A minha energia cinética, vamos chamar esse ponto aqui de um ponto A, essa região, e aqui vamos pensar como sendo o nosso ponto B, que está, ó, a um desnível H. Ok? Então, neste caso, eu vou transformar a minha energia cinética, depois que a colisão ocorreu, em energia potencial gravitacional. E aí é o lembrete. Como é que eu calculo, moçada, a energia potencial gravitacional? Simples. Basta você usar a expressão M vezes G vezes H. Onde o M continua sendo a massa do corpo, o G é a gravidade e o H, muito cuidado, é o desnível entre o ponto de referência, que vamos colocar exatamente o ponto em que o projétil se movia, o nosso ponto de referência, o ponto mais baixo da sua trajetória, vamos pensar assim, geralmente a gente coloca no solo ou no ponto mais baixo, o H é o desnível entre o ponto de referência até o ponto em que ele vai alcançar a altura máxima. Quando ele alcançar a altura máxima, veja, ele está parado. Velocidade final é igual a zero. Galera, então nesse caso, o que aconteceu? A energia cinética, depois da colisão, vamos colocar aqui, ó, do projétil com o bloco, ela vai se transformar em energia potencial gravitacional. Belezinha? E aí, como é que você faz essa continha aqui no caso? Bom, vamos lá atacar uma questãozinha. Fica melhor, a gente vai já direcionar para a questão. Questão que eu peguei, prova CESP, SEBRASP, da Polícia Civil, né, para o cargo de perito criminal. É, meu caso também, sou perito criminal. É, e em 2013, a prova da PRF, noção de física, caiu uma questão que era muito parecida, também trazendo a ideia do pêndulo balístico. Então, por favor, muito cuidado. Ela adora esse modelo de questões. Peguei várias questões para o nosso material, a gente pegou lá mais de 100 questões, elaborei também várias outras questões inéditas e vão estar lá todas comentadas direitinho aí para você. Então, agora eu passo também, claro, vamos colocar muita coisa aí também disponível para todos vocês, para ajudá-los na aprovação. Bacana? Vamos lá então, galera. O esquema ilustra o pêndulo balístico. Você viu lá com a nossa animaçãozinha. O projétil atinge e os dois sobem juntos. Dispositivo frequentemente usado por peritos para medir a velocidade de projéteis. Né? Então, mesmo que o PRF não seja um perito criminal, na prova da PRF 2013 também tinha uma questão que era a mesma questão praticamente aqui da prova de peritos criminais. Considere que um projétil de massa Mzinho, olha só, 5.4 gramas, cuidado com as unidades quando precisar, foi disparado horizontalmente na direção de um bloco de madeira inerte, cuja massa era de 5.4 kg, que estava suspenso por fios finos, idênticos, de forma semelhante a um pêndulo simples. Pêndulo simples é aquele que ele vai oscilar, né, gente? Basicamente isso. E cujo centro de massa estava uma altura L. Altura L, nesse caso, a altura total, né? O projétil penetrou o bloco, a animação acho que ajudou você a enxergar, a visualizar, é isso que às vezes dificulta para o candidato. Importante falar isso aqui para vocês.
Vamos lá. Importante lembrar, gente, visualiza a questão. Faz o esquema se a questão não trouxer já uma figurinha para você, tá? Substitui as grandezas, cuidado com as unidades. Aplica as equações adequadas para que você possa construir a sua resposta. Eu tenho certeza que com seu raciocínio você pode ter uma sacada muito interessante e te diferenciar do seu concorrente, porque muita gente vai ter essa dificuldade natural com a física como um todo. Tá bacana? Vamos lá. Por meio de uma colisão inelástica. O que é a colisão inelástica? Eu vou colocar para você aqui, ó. Colisão inelástica é o famoso bateu, colou. Como assim, professor? Bateu, colou? Olha só então, só para te explicar melhor isso aqui. Quando os corpos estão, vamos pensar, colidindo com o outro, se eles colidirem e os dois saírem juntos, é o famoso bateu, colou, sai junto. Como acontece em alguns veículos, em alguns cruzamentos, né? Os carros batem e saem juntos, colidem e saem juntos. Sempre que os corpos saírem juntos, no caso de colisões, é uma colisão perfeitamente inelástica. É aquela, como eu disse, que envolve a maior dissipação de energia. A única colisão que nunca dissipa energia é a colisão perfeitamente elástica, que também na prática é praticamente difícil de você encontrar, tá bom? Então, o famoso bateu-colou quer dizer que os corpos saem juntos. Os corpos, eles saem, não esquece, saem juntos após a colisão, tá bom? No caso das colisões. E o sistema bloco projétil oscilou. Você viu que ele bateu e subiu, atingindo uma altura máxima H. Pessoal, quando ele alcança a altura máxima, não esquece, a velocidade final é nula, né? Lá no ponto mais alto, ele parou. Depois ele volta a fazer a sua oscilação. A figura abaixo, né? Coloquei agora um pouco mais abaixo, ilustra a situação antes do choque, olha só, antes do choque do projétil e após o choque. Vamos lá. Antes do choque está aqui, ó. Antes do choque, olha só, está aqui o bloco, está em repouso o bloco, perceba que ele está parado. E aqui, galera, vai ser o quê? Depois do choque, depois da colisão. Então, comparando, aqui, ó, antes eu tinha uma grande energia cinética. Quando o projétil colidiu com o bloco, aquela energia cinética ela sofreu o quê? Uma redução. Então, a energia cinética que sobrou, energia cinética depois, ela vai se transformar em quê? Ó, em que alturazinha? Em energia potencial gravitacional. Não esqueça disso. Bacana? Vamos então aqui para o item como um todo. A partir dessas informações, julgue o item que se segue, desprezando qualquer força de atrito e considerando o G como a gravidade e que o momentum é conservado. Gente, momentum geralmente aparece nos itens como a grandeza T, que é massa, velocidade. É a mesma coisa de quantidade de movimento. Então, não vá se deixar enganar. CESP, às vezes, aparece um termo diferente, que no fundo é a mesma grandeza. P ou Q, ambos representam a quantidade de movimento, que pode ser chamado de momentum, é um termo mais lá do Newton como um todo, né? Newton criou esse termo, cunhou esse termo, e também a quantidade de movimento, que é mais comum, é o que mais aparece nas provas. Só que o César viu, usou o termo mais formal. Bom, então, aqui para o item, tá? Item 5, tá, galera? Apareceu aqui, mas o item 5. O módulo da velocidade V do projétil varia linearmente com a altura H, isto é, velocidade é igual a mzinho mais mzão, m por mzinho, raiz quadrada de 2gh. Galera, sem nem fazer esforço, sem nem conta, este item, da forma que apareceu, está errado. Professor, como assim? Muito fácil, vou lhe falar. Por que ele está errado? Olha só, porque através da expressão, você está verificando que a velocidade, moçada, ela depende é da raiz quadrada da altura. E uma vez que uma grandeza depende da raiz quadrada de outra, essa primeira grandeza não varia linearmente com a segunda. Ela varia proporcionalmente à raiz quadrada. Então, aqui já está errado.
não era linearmente. Mas vamos imaginar que o autor do item não fosse tão bondoso assim. Que ele botasse apenas o seguinte: o módulo da velocidade do projétil varia com a altura, isto é, vale m mais n sobre m raiz de 2gh. Será que daria isso? Mesmo sem ser linearmente, já matamos a questão, mas vamos encontrar a velocidade aqui, ó, antes da colisão. Será que dá isso? Vamos ver. Vamos fazer a continha. Está aqui, ó, antes da colisão, quanto é a nossa quantidade de movimento? Vamos colocar quantidade de movimento antes. Lembra que é vetorial. É a nossa quantidade, queridos, de movimento depois da colisão. Show de bola? Sempre aqui colocando nossa ilustraçãozinha, né, para chamar a atenção. Você vai ser fazendo o seu melhor nesse caso aí, só que é uma correçãozinha. O nosso, estamos no item 5, meus queridos, tá bom? Peço perdão aí. Aqui é o nosso item 5, rapaz. Já estamos no nosso último item da nossa revisão. Bacana? Desculpem por ter aparecido aqui o item 4. Vamos lá. Olha só, então. Como é que você faz aqui? A quantidade de movimento antes é a quantidade de movimento depois. Depois está aqui, ó. Os dois vão sair juntos. Colisão perfeitamente inelástica. Sempre sai juntos, é inelástica. Antes da colisão, como é que você calcula? É a massa vezes a sua velocidade. Já depois que a colisão ocorreu, a massa é a massa total. E a massa total, ó, é o meu mzinho mais o meu mzão. Vezes quem? A velocidade, que eu vou chamar aqui de V'. V' seria a velocidade depois que a colisão ocorreu. Bom, como eu quero calcular a minha velocidade V, olha só que interessante, fica o meu mzinho mais mzão. Gente, ó, detalhe, esse cara está multiplicando, não está? Ele vem para cá como? Ele vem para cá dividindo. É só você multiplicar pelo nosso V'. Bom, até aqui tranquilo? Usamos apenas o quê? A conservação da quantidade de movimento. Entretanto, para que nós possamos fechar o raciocínio, preciso agora descobrir quanto vale a minha velocidade V', que seria a velocidade final. Como é que você faz nesse caso agora? Olha como é bem fácil. Para calcularmos a velocidade final, aquela dicasinha, ó, a energia cinética depois da colisão vai transformar-se em energia potencial. Tá? Então, energia cinética depois da colisão, energia potencial gravitacional. Perfeito? Vamos lá. Energia cinética depois, olha só, é a massa total que está saindo, é a massa total que está alcançando a altura H. Então fica, energia cinética, massa total. Lembra, é a tua velocidade V', né? Já está saindo aqui, ó, ao quadrado, sou 2, é igual a quem? De novo, é o conjunto, massa do bloco, mais a massa do projétil. Então, mzinho mais mzão. Eu vou chamar só de massa total. Massa total, gravidade, vezes a altura. Beleza? Queridos, fazendo aqui a tua continha, vamos aqui, ó, despacha a tua massa total e agora eu quero que você descubra quanto é o meu V'. Como é que você faz? O teu 2, ele vem para cá multiplicando, ó. É só você fazer aqui a conta. Vamos lá. O nosso V' ao quadrado é o nosso famoso 2gh. Beleza? Para você, então, descobrir aqui o V', é só, então, tirar a raiz quadrada. Seria, então, raiz quadrada de 2gh. Então, se você sabe a altura, conhece a gravidade, você calcula já a velocidade da saída. E se você quiser calcular a velocidade antes da colisão, é só pegar o valor e trazer para cá, ó. Faz a conexãozinha. Pronto. Acabou. Morreu a questão. A nossa velocidade, portanto, antes da colisão ocorrer, seria mzinho mais mzão, dividido por mzinho, raiz quadrada de 2gh. Que, de fato, galera, era aquela expressão que ele apresentava. É, a gente fez aqui exatamente porque pode ser que o autor pense em botar a questão que não usasse o termo linear. Porém, se você colocar linear, é, já não precisa fazer nem conta. Mas se ele não botasse e pedisse o valor, está aqui o valor. Então, se eu conheço as massas do projétil e a massa do bloco, como também a altura que o bloco alcança depois que foi atingido pelo projétil, tem como facilmente você descobrir a velocidade. Está aqui, então, essa nossa dicasinha importante. Então, galera, espero que essa revisão tenha sido útil para vocês. Será uma honra poder depois receber esse feedback, se realmente ajudou.
orientando com alguns tópicos importantes, tópicos todos recorrentes para a sua prova. Revisa também as questões de treino que deixamos aí para vocês. Dentre elas, inclusive coloquei aquelas questões que envolvem o carro efetuando uma curva numa pista plana, que por sinal estava na prova da PRF de 2019. Por sinal, a gente comentou em duas ocasiões na revisão do nosso simulado nacional. Tá? Lembrar que a velocidade máxima que o carro tem na curva ao efetuar a curva numa pista plana depende apenas de três parâmetros. O raio da curva, o coeficiente de atrito entre os pneus e a pavimentação da pista e a gravidade local. Isso quer dizer o quê? Caso você mude a massa do carro, a massa ela não vai influenciar na velocidade máxima que o carro tem ao executar aquela curva, tá ok? Não esquece esse detalhe, continua fazendo suas revisões, resolva muitas questões, tá? Boa sorte, faça uma excelente prova, estarei com certeza na torcida por cada um. Forte abraço, que garanta a sua aprovação. Força, foco e fé. Valeu, moçada. Sucesso.